Sejam bem-vindos a mais um Caverna do Ogro, comigo Abner Dantas e Cássio Ogro, que está do meu lado. E aí, man, como é que você está hoje? Tô um pouco abatido, né, que processado pela primeira vez, vou ter que dar dinheiro para a Igreja Católica, mesmo sendo evangélico, é sacanagem. Eu acho que você está um pouquinho diferente hoje, está um pouquinho mais claro, o que é que aconteceu? Eu tô mais claro e mais jovem, é pra fazer o estilo do padre. Vem pra cá, Cássio Ogro. Começamos, pessoal. Já começamos com racismo. E aí, galera, hoje uma live muito boa. Você também não se ajuda, né? Você entra com o moletom que tem um macaco nele. Pô, não foi combinado, hein? Hoje começamos mais uma live do Caverna do Ogro Podcast, eu e Abner Dantas, e teremos o convidado Di Lopes aqui, tá presente, e também teremos o filho de Jair Bolsonaro, tá aqui presente, o filho 04 mais 20. O filho viadão de Bolsonaro, é uma antítese muito boa, né, man? É, muito bom, muito bom. Ele até tem mais cara de mulher do que a filha do Bolsonaro. Filha do Bolsonaro, exatamente. E, ó, hoje... Apesar de termos convidados, daremos atenção para o Superchat, daremos atenção para o Pix, aprendemos, colocamos o pé no chão e viramos humildes agora. Ouvimos os fãs, que é uma coisa que a gente não deveria fazer, estrela não deve ouvir fã. Mas a gente tá descendo, é o cristianismo que toca no coração da gente. Aí a gente vai ouvir os fãs, vai falar um tempo com vocês aí, manda em Superchat, tem que ter no mínimo hoje R$450 de Pix. De Pix? Pra pagar a primeira parcela ao padre? Pra pagar, exato. Pra pagar o padre, pra pagar a pizza que a gente pediu aqui agora e pra o... também pra pagar o estúdio, que é mais Pix, tá mercenário demais. É, mas Pix disse, chegue cedo hoje pra começar na hora, que dá pra pedir mais dinheiro durante mais tempo. Exato. Disse, eu vou ter que trabalhar durante mais tempo também, mas Pix, não sei se você sabe. Exatamente. E aí vamos ter que, ainda tem que pagar o processo, né? O suposto padre, né? Que quando o comediante, não sou eu, mas quando o comediante é processado por algum suposto padre, de forma geral, ele tem que pagar com dinheiro. Mas será que se esse comediante oferecer o cu pro padre, já bate na dívida? Porque de repente ele gosta. Tu teria coragem de dar o cu pro padre, velho? Não, tô perguntando sério. E ao invés de ir pra paróquia, eu ia pra piróquia. Marcos Castro Brothers. Pessoal, ó, lembrando que pra você mandar o Pix é só direcionar sua câmera pra esse QR Code aqui, ó, que está em cima da cabeça de Cássius. Ou tem aqui embaixo, ó, o número passando, esse grande rodapé que mais Pix fez. E mandar um recado para o nosso grande patrocinador, a Saramonic. Exato, Saramonic é a melhor empresa de áudio do Brasil. Que nem é do Brasil, acho que é da China e veio pro Brasil. Por isso que eu fiquei na dúvida. Então, se você está nos ouvindo claramente, é graças a Saramonic. E você pode adquirir o seu produto com 7% de desconto usando o cupom GÊNIOS, sem acento, e mais 10% pagando à vista, totalizando 17% de desconto. Pois é, um produto que vai te ajudar por um preço muito em conta é a Saramonic, meu amigo. O único custo-benefício melhor do que comprar algo da Saramonic era comprar um escravo em 1.300. Que aí o rendimento era melhor. Mas, graças a Deus, saímos desse tempo. E agora, cara, vamos falar sobre o que tá acontecendo, né? Essa semana. Ah, o padre, isso foi muito bom. O padre que se diz antirracista, que está ali processando. Se você não tiver dinheiro para pagar, você vai fazer trabalho comunitário. Ou seja, um padre antirracista botando um negro para trabalhar de graça. E isso aí não tá certo não, hein? Pois é, me surpreendeu também, cara. Ele me processar... Um padre botar um maior de 18 na vara não é muito comum. E tu não sabe o que aconteceu comigo hoje, pô. Okay. O corte da piada da trans viralizou. Sim. E um monte de transexual tá dando em cima de mim no Instagram agora. É mesmo? E desagradei da outra vez os trans, agora agradei. Os evangélicos estão com raiva, mas os trans... Chegou o primeiro, chegou lá. Ah, gostoso. Falei, normal, recebo isso todo dia. Oh, é. Aí chegou outro. Você, fofo você. Aí eu já comecei a estranhar, que fofo é mais gay, fofo, né? Fofo não, fofo é pesado. Aí chegou outro maravilhoso e um coração. Aí outro gatinho. Aí eu já comecei a parar de ler, né? Você já sabe. Tava dando tesão. Você já sabe que o cara é gay antes de ver a foto, pô. O homem hétero não fala fofo, maravilhoso. Exatamente. São adjetivos gays. Pela língua, pô, pela linguagem, você descobre que o cara é gay. Falando em gay.
teremos a presença dele aqui hoje, de um, hein? É, ó, tem um superchat ali de Matheus Carvalho falando. O Cássio vai fazer do padre o primeiro pagamento que... Espera aí, li tudo errado. Deixa eu ler aqui no celular. O Cássio vai fazer ao padre o primeiro pagamento que não seja o de um boquete. Sabe o que eu pensei agora, velho? Tipo assim, não o padre que me processou, né? Mas se um suposto padre pega garotos de programa, pega jovenzinhos pra comer ele, é triste pro fiel. Imagina você ir pra uma igreja que comeram mais o padre do que a hóstia. Perde um pouco a credibilidade, velho. Inclusive, recebemos informações aí de que esse padre curte um garoto de programa, hein? Vamos ter uma live especial pra esse padre. Ele... É, sim. Oh, falando em garoto de programa, Vitor Alexandre, bem-vindo ao Incancelável, novo membro do canal. Valeu, Vitor. Uhul. 540 assistindo, a gente já teve. Vamos melhor. Vamos para as notícias da semana? Vamos para a notícia da semana e trazer o convidado das notícias da semana, né? Recebam com muitos aplausos, Eduardo Coelho, por favor. Uhul. Cover de Jair Renan. A gente fez... tudo que a gente fez, na verdade, é o seguinte. A gente fez um open, se humilhar e usar um cropped, a verdade é essa. Só para aparecer do nosso lado, olha que coisa boa. Mas tá melhor que o Clube do Minhoca fazendo show do Minuto. E o Di Lopes fazendo o Limite do Humor. A gente tá... Melhorou, a gente copiou, não. A gente melhorou o quadro dos caras. Na verdade é isso. E aí, Eduardo, se apresenta aí pro pessoal. Ah, bom, eu sou humilhado por parecer o filho do Bolsonaro. E a última vez que eu estive do lado de alguém que nem você, eu tava sendo assaltado. Então dessa vez eu ainda tô feliz. Pô, o filho de Bolsonaro, chega foi racista. Racista. Ele se entregou ao personagem. Não. Eu falei do Abner, não do Ouro. Quer dizer que eu tô julgando a aparência e não a cor. Boa, boa, vai. Palmas. Já eu julgo a aparência. Você não precisava dessa roupa pra ficar parecendo feminino. Tem a franja, né? Tem a franja. É. Por que você usa a franja, cara? Ah, porque a minha testa é grande. Aí... Ai, que preocupação do cara. A testa é grande. Sabe quem deve se preocupar com a testa e não se preocupa? New Agra. Um abraço pra precisar, sem necessidade. A gente tem que fazer mais piada com o Flávio Andrade, pô. É, a gente tá atacando muito. Mas o New Agra é o que é mais humilhado na história. O Flávio Andrade pegou a mulher dos outros. Ele merece parabéns. É verdade. Palmas pra Flávio Andrade. Tá cheio de palma forçada. O programa de hoje é o The Noite. E o pior, cara, que a gente, quando a gente fechou no Hilários e tinha show de Flávio Andrade, a gente anunciava assim, ó: você que vem pro show de Flávio Andrade, vem, é muito bom, só não traga sua mulher. Mas exatamente, filho de Bolsonaro. Ó, essa dica pro show do Berli também. Tá lançando fofoca de opens aqui. Cássio Zoglo tá com eco. É que é a caverna. Tá melhor minha voz agora? Não, é o microfone da Sarah Monique, viu? É esse microfone aqui do Braz. É. Já tá escrito Sarah Monique aqui. Que otário. Tá ok? Melhorou. O pessoal tá dizendo que melhorou agora, piorou de novo. Puta merda. Like na live. O cara comentou, Sara, Mona. Otário. Boa, pessoal. Vai falando aí, mesmo, velho, que o meu tá... 632 espectadores simultaneamente. Lembrando a você... É o teu microfone que tá zoado ou é o do Eduardo? É o quê? É o do Eduardo ou é o do Cássio, Maspix? É o do Eduardo, pô. Ah, é o de Eduardo? Lembrando a você que essa semana estaremos em Luiz Eduardo Magalhães, na Bahia, quinta-feira. Depois tem Goiânia, Brasília, Iporá, Cuiabá, então compre seu ingresso. Isso, exatamente. Teremos a turnê no Rio, no Centro-Oeste, então compre seu ingresso. Cuiabá já esgotou a primeira sessão, não foi? Foi, abriu a segunda. É isso aí. O cara comentando Lula no palco. O cara comentando Lula. Bane ele aí, vai, por favor. Depois é só a piada, tá vindo a galera de esquerda gostar da gente também agora. Ah, já tinha Bolsonaro aí por sua conta, né? É. Convidado parece o genro que o sogro arrochava, sou fã de vocês. Obrigado, Daniel Azevedo, que mandou um superchat de R$10. Manda seu Pix, já a gente vai ler, viu?
O Pix hoje é muito importante, porque a gente precisa pagar a pizza pro convidado comer aqui, brother. O Cássio foi perguntar pro convidado se ele queria comer, ó, que garotão otário. Nossa. Chegou aqui dizendo, não, pô, ele disse que não quer comer, não, é melhor comprar só amendoim. Vagabundo, velho. Olha ali os caras falando ali. Ei, menino que parece o Renan, pare de se humilhar, você tem talento. Pra que aparecer em público assim, sem necessidade alguma de aparecer ao lado da avó do Rabi? Otário. E aí? A avó tava aqui quieta. É. Quem não sabe, pessoal, Eduardo Coelho, é comediante stand-up, tá aqui com a gente hoje. Ele, de vez em quando, abre o show da gente. Ele leva água pra gente, é o nosso escravo branco que a gente trouxe. Esses dias a gente tava indo no carro, indo pro show, ele olhou pra mim e fez: tu acha que eu tenho cara de gay? Na sinceridade, eu precisava responder não, Eduardo. Bem pior do que ter cara é ter a dúvida, viu? Se você tem a dúvida, irmão. Eu posso explicar. É que eu tava indo pro show, aí do nada me mandaram uma mensagem: você quer jogar vôlei? Eu falei: quem joga vôlei ou é gay ou é gostosa. É verdade. E você não é uma gostosa, é, claramente. Mas fiquei bem. Boa. Começa assim, tá vendo? Por isso que eu jogo pela Copa. É. Vamos começar agora as notícias da semana? Pode ser. Vamos nessa. Rebeca, por favor. Notícias da semana! Qual a primeira notícia, Cassius? Jojo Todinho, antes ou depois dela. Pra quem não viu, a gente esqueceu de botar a imagem na produção. Eita, é verdade. É quem viu procurando no Google aí. Vão no Instagram da Jojo Todinho e vejam o antes e depois. Como é que vai no Instagram se sair da live? Então não vão. Vou descrever pra vocês. No antes ela tava gorda e no depois ela continuou gorda. Só trocava o biquíni. O primeiro biquíni dela era de renda. Que se tirasse dava pra fazer uma rede pra gente tirar um cochilo. É, e era um antes e depois com um limite de tempo de um segundo. Não mudou nada. Foi antes e depois de uma bariátrica, pô. Ela disse que perdeu 33 quilos. Menina. Qual o comentário em relação a isso? Eu achei que ela tinha perdido um filho. Um filho adulto. Ela falou que ela não queria ser aquelas mulheres magronas. Eu li o texto, ela falou: eu não quero ser essas mulheres magronas, não. Eu sou cavalona mesmo. Olhando assim, parecia mais um hipopótamo. Tu errou o mamífero, não é isso? É, então. E aí você pegava Jojo Todinho e só tivesse... Pô, nem o ex-marido dela quis ficar com ela, trocou ela por um homem. Foi mesmo. Ou seja, o cara prefere rola que gordura. Os dois servem no churrasco, gordura e calabresa. Um abraço pra galera aí do meu amigo Ricardo, churrasqueiro. Juscar... O Lucas Vasconcelos mandou um superchat e falou: posso abrir o show também? Não. Ah, não, para de pedir pra abrir o show, é chato. Muita gente pediu pra abrir o show, é chato demais, velho. Flávio Cordeiro botou Jojo Diguinho. É, Jojo Diguinho foi bom, eu gostei dessa piada aí. Mas não deu um superchat, porque você leu, meu Deus. Superchat? Qual superchat? Ah, não, é, mas porque a piada foi muito boa. Pô, o melhor apelido do Diguinho que eu ouvi até hoje foi Chito Xavier. Chito Xavier. Esse me pegou muito, velho. Chito Xavier. Boa, meu áudio tá melhor agora, mas Pix. É por causa do Eduardo, viu? É por causa do Eduardo. Eduardo, você pode sair? Ei, vai quando chegar, quando vai falar de nós? Quando chegar. Mais umas duas notícias da semana. Quase outro... Ah, a notícia que você conseguiu a paródia? É, mandei pra você mais Pix. Não, não, vai ficar pra outra semana uma paródia aí. Vai ficar paródia. A falta de organização. Ah, tu viu a notícia da pastora que largou, deixou de ser pastora pra criar um OnlyFans? Pastora largou a igreja pra criar um OnlyFans. Ela agora não é mais crente, né? Até porque quem vende imagem é a Igreja Católica. Tome crítica aí, vá. Tome crítica. Eita glória. É um pouco de burrice dela, né, velho? Deixar de ser pastora pra virar puta. Ela podia ser os dois, é mais interessante. Eu preferia ver uma pastora no OnlyFans do que só uma puta. Ela podia continuar fazendo os dois. Pô, é mesmo, é bom, né? Mia Khalifa já foi de muçulmana, já fez vídeo de muçulmana. Pastora antes tirava demônio, agora tira roupa. Pegou aqui nos dois casos, tanto na igreja quanto no OnlyFans, ela trabalha de joelho e tira dinheiro de crente. E sabe o que eu tava pensando? No passado ela era Miss Bumbum, Bumbum. Miss Bumbum. Ela era Miss Bumbum, virou pastora, depois OnlyFans. Voltou a ser Miss Bumbum. Eu tenho uma amiga também que ela era Miss e era modelo assim de OnlyFans e virou crente. Só que ela não era Miss Bumbum, não, ela era Miss Rola. Um abraço, Ricardo, ex-travesti. Grande abraço pra você, meu irmão. Ande, continue o caminho de Deus aí. Agora ele virou amigo do padre.
E aquele padre só anda com travesti, né, velho? Exato. Eu abri o Instagram dele, parecia o meu. É que os coroinhas que ele comia cresceram. O padre Fábio de Mello. Aí vem outro processo de padre, você tá doido. E a delegada dele que trabalha com ele tava no show, não foi ontem? Tava no show, por incrível que pareça. A gente gorda! Só queria deixar claro isso. Pô, a mulher acabou com as hóstias tudo, aquela ali. É. A gorda tava lá. Deu pra ver que ela comia de graça nos lugares. Que ela era policial. Ó, Sander Carvo Oficial mandou R$5 e falou: é aquele ditado. Se correr, o bispo pega, se ficar, o padre come. Suzane Elise, as podadoras de árvore genealógica mais famosas do país. Sucesso. Se eu soubesse que ia contar minha piada no final, não ia ler, não. Porque eu falo no show que a família de Abner morreu, que a árvore genealógica dele foi podada. Qual é o nome dele? É Sander. Sander Padilha. Inclusive, já vamos chamar. Vamos entrar em assuntos polêmicos, porque a gente é uma espécie de Sônia Abrão do humor, né? Mas só se você mandar o seu pix. Exato. É polêmica só com dinheiro. Entra em polêmicas e fofocas? Vamos nessa. E a Isa, hein? Eita! Quem que tem? Chegou o momento, Eduardo. Chegou o momento. Você acha que a gente trouxe você aqui pra fazer notícias da semana? É. A gente quer saber. Que falta de respeito é essa sua de estar pegando nossa produtora? É, se não pegou, ficou parecendo naquele dia que vocês voltaram de casaco no mesmo. E o cara que tava rolando embaixo daquele casaco que vocês dois estavam enrolados? Parecia a Aline e o Gui. Lança uma enquete aí. Eduardo tá ou não tá pegando a Isa? A nossa produtora. Ela vai processar a gente, vai tirar mais dinheiro da gente. Mais do que ela já tira. Você pegou nosso produtor? Foi, cara, falta de respeito, que a gente não pega nosso produtor pra você pegar. É tipo uma empresa que quem pega a secretária não é o CEO, é o faxineiro. Tá errado. Só explicar, é que assim, naquele dia tava muito frio e ela tinha esquecido a blusa. E como eu sou um cavalheiro, eu falei, não, eu te empresto um pedaço da minha blusa, não tem problema. Um pedaço, você podia emprestar a blusa toda. Eu não sou tão cavalheiro assim. Vamos ficar nós dois aqui embaixo. Tem nada a ver. Vocês se enxergam maldade em tudo. Ela é como se fosse uma irmã mais velha pra mim. Você vê tomando banho, né? Essa é a sua relação com sua irmã? Pô, é que sua irmã é deficiente, né? Você tem que ajudar no banho. Pô, essa foi pesada. Foi boa, foi pesada, mas foi boa. Você tá muito ousado. Você tá pegando a minha produtora. Você soltou uma piada desconcertante dessa com a minha família. Tudo bem. Mas eu gostei da ousadia. Obrigado. É isso aí. Oi? Tá ganhando qual? Se os dois é assim. Tá vendo aí, de Lopes? Nosso Open é mais engraçado do que Murilo Moraes. Vou perder o emprego. E mais feliz também. Mais feliz. E tem a cabeça menor. Irmão, a cabeça de Murilo Moraes é muito comprida. Eu nunca vi. Parece uma banana de pijama, irmão. Que cabeça tem segundo andar a cabeça do cara? É o comediante. O cara tem um duplex. Véio, não é piada não, duplex. É sério, velho. A cabeça dele é pra cima, assim. É sério. Murilo Moraes. Cabeça feia da desgrama, velho. São mais 2 centímetros, ele virava PCD. Se não tem, parece, Rebeca. Pô, nunca, se foi a hidrocefalia vertical, que a cabeça dele é grande pra cima. Ah, não sei. Né? Vamos fazer um quadro sobre isso. Ah, ficou triste agora. Ficou, é. E aí, vamos? Deu meia hora? Deu, né? Eduardo, deixa as suas considerações aí. Pode tirar a roupa de mulher? Pode tirar a roupa de mulher, cara. Pode. Boas piadas é sempre bom pra gente ter alguém. Será que se eu tirar a roupa aqui, eles mandam mais pix? Pô, é, tomara, hein? Tomara. Pessoal, vai mandando pix aí enquanto o Eduardo tira a roupa. Você vê como ele puxa. É igualzinho a irmã dele, tira a roupa por conta de dinheiro. E a irmã dele é bonita. Mostra a foto da tua irmã aí pro pessoal. Sua irmã é mais nova ou mais velha? É mais nova. Quantos anos? Tem 16. Ah, é nova demais. Tá, não, tá complicado. É, tá aí, ó. Tá vendo? O Abner, ele troca a namorada, mas não troca o costume, né? Ó, temos alguns pics, tá? Enzo mandou, Enzo Gabriel. Que é comediante. Enzo Gabriel Cortinov mandou R$5 e falou: boa noite, tudo certo? R$5 para ajudar o cara a pagar o processo. Pelo menos o Cássio pode ficar menos um dia na rua depois de perder tudo. Muito obrigado, Enzo. Quem mandou? Enzo. Enzo? Enzo que Eduardo tava falando aqui de Berlim? Sim. Que
Você quer saber a fofoca, Rebeca? Não. Vou contar. O que, que tem a ver isso com o BR? Oh. Eduardo, ó, Eduardo batendo no meu braço aqui. Pare com isso, Eduardo. Não fique vermelho, não. Não fique vermelho, não, Eduardo. Ó. Oh. Eduardo me contou. Eu não contei, não. O Enzo contou. Então tu vai falar mesmo. O Enzo contou, não. A namorada do Enzo contou. Desgraçado. Eu vou falar nada, não, pô. Tá doido. Tá doido. Deixa no ar aí. Ah, já tá no. Ó. Já no ar e na DM. João Guilherme Crisóstomo. Mais nervoso agora do que com a história de Isa. João Guilherme Crisóstomo Costa mandou 10 reais e falou: pergunte ao Di se ele queria que a Suzane Richthofen fosse filha do Andréas Rueda. Saudações Santista. Vamos perguntar daqui a pouco. 1,69 Lucas é, Custódio, vai tomar no seu rabo. É, Giovanni de Lara mandou 6,66 e falou: arrependa-se, Cássio. Arrependa-se, tua comédia é obra da carne. Meu irmão, tomar no cu você e o diabo. 10 reais. A Adalberto Stendorf Filho mandou: Abner parece a lacraia pichada. Filha da puta. Ah, tem um superchat aí também. Tem um superchat? Cadê mais pink? A Abner vai ler aí o superchat. O Abner sabe. Tem pouco. Tem pouco. Tem pouco? Que bom saber disso, hein? É. Ó, José Miguel falou: boa noite, gênios. Quem vocês acham que é a comediante feminina mais feia do Brasil? Porra, Renata Saíde. Sem dúvidas. Feia e gorda. Ó, a outra ali defendendo. É tanta mulher feia que é difícil, cara, pra mim, assim. Eduardo, fala aí quem tu acha mais bonita. Aquela lá do sul. A do sul? Não vale produtora, é. Não vale produtora. Ah, não vale produtora, droga. O negócio é assessor e produtora. É. Acho que é a Danúbia, né? Não tem outra. Não, mais feia, pô. Ah, mais feia? Danúbia ela é feia, mas não é mais feia, não. A Carol Delgado é muito estranha. Ela parece o MC Brinquedo versão mulher. A Carol Delgado é muito estranha. É, Carol Delgado é estranha. Ela parece o Palhaço It, um pouquinho mais gordo. Sempre parece que ela arrancou o siso, né, velho? Tá com a cara inchada. Arrancar o siso é sacanagem, velho. Ó, oh, Douglas de Brito Mota mandou 5 reais e falou: só é gay se rolar beijo de língua, irmão. Projac, viadagem no Projac. 6,66. Ele também. E mulher feia também no Clube do Minhoca. Tem muita comediante feia lá. Clube do Minhoca parece uma passeata do MST. Mulher feia gay. Danilo mandou um superchat de 10 reais e falou: sequestraram coroinha. Por mais de 10, a gente tá risada de qualquer coisa. É. Yuri Talixon. Puta que é você. É. Yuri Talixon Bikovski mandou 6,66 e falou: ajudem na campanha, hashtag Leolins no BBB. Pô, os caras sempre dão um jeito de botar Leolins no meio, cara. Ei, que ódio do cara, pô. Não, pô, cara, gente cara, boa, cara, pô, é brother, cara é brother, o cara é gente fina, mas toda hora fica parecendo que é cover de Leolins, pô. Eu não gosto dessa alcunha, não. Olha, vamos criar uma. É, por que tu não sai no soco com o Leolins? Seria massa. Desafia aí, pô. Ah, ficou assustado? Ficou assustado, Cássio? Não, se tiver. Eu não sou o melhor cara pra machucar. Que a melhor pessoa pra machucar Léo Lins é a Aline Mineiro. Não sou eu, não. Outra, você também não é Cássio cover. Arregou. Você também não é cover do Léo Lins, porque o cover do Léo Lins tá ali atrás. Então, inclusive, é isso. Vamos. O cara chamando outro de cover. Um membro. O cara chamando outro de cover, ninguém sabe o nome dele, só chama de filho do Bolsonaro. Nando Brits, bem-vindo, é comediante também, se tornou membro, tamo junto, Nando. E aí vamos chamar. Oh, Eduardo, não, muito peraí. Obrigado por vai sua pro participação. Intervalo. Vamos pro intervalo. Pessoal, 30 segundos de intervalo e a gente volta com o Di Lopes, beleza? 907. 907 pessoas, quando voltar queremos as 900 aqui, hein? 2 minutinhos, é coisa rápida. Boa. Oi? É, na volta tem que ter 1000. Tamo junto.
Voltando. Acho que fuma. O cara tá espalhando fake news aqui em off. Voltamos aqui com ele. Dilopes, muito obrigado pela presença. Porra, obrigado vocês pelo convite. É prazer estar aqui, porra. Já fui no Monark Talks, no Minhoca Rádio Show. Faltava vocês aí pra completar a trinca. Lembrando que a gente não convidou. Só fazer uma crítica aqui, Vocês deram muito tempo pro Open. É verdade. Quilo massa, o cara ficou meia hora. Que Open é esse que faz meia hora, mano? Ele é engraçado, pô. Não, mas é Open. Pior, a gente daí pega a nossa produtora. É mesmo? A gente tá desconfiando. Tá mexendo na gaveta de vocês. Falaram isso aí, falaram que tu trata mal os Opens. Eu odeio Open, pra mim é a pior raça. Só tem uma raça que eu odeio no mundo, é Open Mic. Eu não gosto. Acho que tem que sofrer o máximo possível. Ah, eu adorei que vocês fizeram ele pra humilhação, acho que é isso. Por isso que depois de abrir tem que assistir teu show completo. Eles têm que assistir pra aprender o que é comédia de verdade, com o grande gênio do humor brasileiro, maior comediante do Brasil. Tá falando de mim? Todo mundo falando no chat ali. É complicado. Vocês têm quantos open? Quem abre seus shows? Não tem alguém fixo? Qualquer um que pede, vocês deixam? A gente faz uma lista e deixa abrir. A gente tenta ser o mais justo possível. Então, mas eu tinha esse pensamento no começo, agora, falando sério. Eu falei, não, mano, eu até ia pra cidade, falar pro produtor local, procura alguém aí pra abrir, deixa. Só que aí tem muita gente ruim que chega, atrapalha, suga a energia da sua plateia. A plateia, imagina, tá empolgada pra ver vocês. Aí vem os caras, tira a energia, você tem que conquistar a plateia que é sua, não faz sentido nenhum. Agora, eu tenho também uma galera que eu confio, assim, não deixo mais não fazer qualquer pessoa que eu não conheço, não. É, a gente não liga muito não, porque a gente sabe que o show vai ser bom com a gente, né? É mesmo, cara. Se eu deixo pra vocês... Essa preocupação a gente não... É porque a gente faz no Capricho Baixo. É que vocês são a versão da direita do galera do Minhoca, né? Vocês só fazem o show nichado pro público de vocês, aí vão sempre... É, o público que gosta pregando, de comédia. Não, vocês estão pregando pra quem quer ouvir mesmo. Não, mesmo, porque a gente é muito bom mesmo. Sim, pro público de vocês, vocês são os melhores, pô. Não, pro mundo, pro Brasil, pô, pra Deus. Fazer na plateia do Camejo. O que você acha que ia acontecer se vocês dois fossem abrir o show do Camejo? Pô, pior que a gente já fez no Minhoca e foi bom. É mesmo? Mas era o show de quem? Era o Atacadão. Atacadão era pra... Então não era nem show. É, passou pra Patrick pra ganhar dinheiro. Eu vi o show do Afonso e foi bem. Foi bom o show do Afonso? A minha parte foi. Quem foi mal? Ele! O próprio Afonso! O próprio? Mas aí não, é muita atiração. O cara vai mal e ele fica com todo o dinheiro depois. Não, o Afonso... É o mais triste. O Afonso foi bem. A abertura que eu fiz que o cara foi ruim foi o Albani. O Albani? Eu abri o show dele, eu fui bem, e o show dele foi horrível. O show do Albani foi ruim? Caralho, mas uma galera fala muito que o show mais difícil tem pra abrir é o show do Albani. Porque eles são ruins, né, velho? A plateia, não, a galera fala, a plateia do Albani é diferente, que é uma galera mais balada, assim, sabe? Molecada que sai de balada e... Tinha muita mulher, e é isso, quanto mais mulher no show, pior o show. É isso, a Abner falou isso. Quanto mais mulher no show, na plateia, pior. Mas eu não sei se é pior mulher na plateia ou no palco. Eu sinceramente que eu não sei que é pior. Porque você já viu aquele Juntas? Misericórdia. Ah, sua Juntas amiga. É o quê? Bruna Luiz. As Juntas são minhas amigas. É, você é amiga das Juntas. Das Juntas. Bruna, não. Ah, a Bruna é boa, pô. Ah, volta, Eduardo, volta, vai. Volta. Não, se você falar a verdade, Deus vai fazer o santo subir, hein? Eu gosto. Não, quem vai fazer o santo subir sou eu. Nem Deus ajuda mais. Ali não tem. Deus lá abriu mão do santo. Não tem mais. Pô, você gastou mesmo? Vai gastar mesmo dinheiro com jogadores, velho? Não, isso aí virou tudo cesta básica, esse dinheiro. Porque o meu advogado falou que se eu pagasse o moleque do América, que fez o gol, ele podia ia ter um julgamento lá, com certeza ele poderia ser punido um ano ficar sem jogar. Aí eu falei, pô, não compensa, vou foder o moleque que me ajudou, porra. Eu doei tudo, virou tudo cesta básica. Pô, mas é só benefício, o cara vai ganhar 50 mil e ficar um ano sem trabalhar. Não, mas eu acho que ele ganha mais de 50 mil no ano, será que não? Mesmo jogando no América, acho que ganha mais de 50 mil. No América eu não sei, cara, depende da posição. Era centroavante? Não faço ideia, é um cara que fez um gol no América, já merece muito. O cara sabe muito fora da menos, sabe quem fora ganha da menos curva. De 50 mil por ano? Jogadora, hein? Jogadora você pode dar. Graças a Deus que ganha mal, já pensou se ganha bem o futebol feminino fica popular? Não, obrigado, senhor, que as mulheres ganham pouco. É muito ruim, futebol feminino é muito ruim, meu. Eu não gosto também. É ruim, é quase o Santos. É, velho, eu sou um cara que eu não posso criticar o futebol feminino. Que moral, eu tô lá toda semana vendo o jogo do Santos, pô. Se bobear, tem umas minas melhor que os caras do Santos ali, com certeza. Quem é o pior jogador do Santos, assim, pra tu? Assim, tem uns que eu odeio, não é nem que é o pior, eu odeio muito o Soteldo.
Odeio ele com todas as forças. E ele é marrento. Ele é muito mala. Ele, Lucas Lima. É, tem uns caras que são safados. Não, Lucas safado. Lima é legal. O time foi rebaixado, ele foi pra balada. É, cara isso do é bem. Isso aqui é um jogador de verdade. É, filha da puta. Parabéns, Lucas Lima. Parabéns. Oh, mas o... Tem muito jogador ruim, mas eu odeio mais os caras que, tipo, o solteiro dele é bola. Só não quer jogar, entendeu? A safadeza me deixa puto. Mas quem quer jogar no Santos, velho? Todo mundo, pô. Oh, tem uma pergunta muito boa pra você, de Wagner Caralho. Oliveira, no Superchat. Mas, Pix, levanta aí, por favor, lá ele. Muito bem. Perguntem ao Di quem ele assediaria, desta se não fosse casado. Zucoloto, Danúbia, Carol Delgado, Giovana, Babu Carreira, Léa Maria, Saíde, Bruna e Cris Paiva. Caralho, eu só queria entender qual o sentido de não fosse casado. Qual o problema de assediar sendo casado? Não tem problema nenhum. Isso é o menor dos problemas. O que mais tem é comediante aí fazendo isso. É porque às vezes a mulher é tão chata que o cara tem mais medo da mulher do que da polícia. Tá aí o Smith, né? Basicamente isso, o Smith, a agressão foi isso. Já se deu alguém na comédia? Não, porque não tem uma mina. Ah, com tanto assediar. Não tem mulher bonita na comédia. Eu não acho que tem, eu não acho nenhuma mina bonita ali. Desses nomes que estão aí, eu não acho. Eu acho essa Zucoloto bonita. Ela é legal, hein? Manda bem. Uma boa comediante. Já viram a Zucoloto? Seria melhor boa de modelo. Comediante. Melhor de modelo do que de comediante. Não, ela é uma boa comediante. Ela é boa comediante. Danúbia, dá pra assediar. É assediável. Não. Carol Delgado é fraca. Giovana Fagundes, eu apoio Luiz França, que assediou. Assediou não, né? Que tem conversa. Quem sabe o pessoal diz que assediou. Às vezes a mulher nem quis. Vou ser machista aqui, vou defender os homens, tá? Danúbia chora antes de você assediar ela. O cara quer causar depressão, mas ela não deixa. É foda. Babu Carreira, não. Aí tem que ser uma equipe pra assediar, muito grande. Aí tem que chamar Léa Maria. Amigos. Eu assediava. Assediaria. Renato Saíde, não. A Saíde eu assediei moralmente muito durante todo esse tempo que eu fazia o podcast. Ela faz muita terapia por minha causa. É mesmo? É. Tu fazia o podcast com ela, na verdade, com a gorda. Pô, eu queria ter uma gorda aqui pra gente zoar também. Porra, é muito mais legal. Saíde gosta do Cassius, ela. Ela é uma gente boa, pô. Saíde, ela leva muito na boa a piada, ela é muito sangue. Mas não levou a do Cássio, não. Porque eu fiz piada com Bruna Luiz e ela pegou A. Disse que eu era mais um homem machista, que ela não disse qual é. Mas provável é que ela tem um bagulho que ela gosta de defender as pessoas. Ela é, tipo, meio ela compra a briga dos outros. Provavelmente, se você já deve ter feito piada dela, ela não se incomodou com a dela. Não. Ela é boa pra defender os outros. Ela é um grande escudo. E outra, ela é... Mas qual foi? Essa aí eu não sabia, não. Ah, porque ela é muito desencanada com o bagulho de piada, pô. Senão ela não ficaria tanto tempo com a gente lá. Mas como você falou, ela gosta de comprar briga. E eu acho que a briga que ela compra é do sumô. Ela... Mas foi porque, pô, eu falei no podcast que tinha um protocolo Bruna Luiz de comédia, que era falar rolo e fazer uma careta, né? E fiquei zoando isso aí. Aí, no vídeo, alguns comediantes falaram, tipo, Sartório, ela, e aí ela falou que era mais um homem querendo ser machista, dizer o que é, mas tava só zoando, brother. Não, eu acho ela ruim de verdade. Mas os comediantes é foda, essa coisa de se incomodar com a piada, os caras não podem se preocupar com o que os outros estão falando, eu acho que não pode nem se preocupar com a opinião, que tipo, ah, você é um bosta, foda-se, deixa a pessoa falar, ainda mais com piada então, pelo amor de Deus, eu acho... Eu acho. Posso até. Eu conheci vocês por conta. Me mandaram a piada que você. Foi você que fez? A do quatro amigos lá? Sábado, quinto amigo. Isso, foi. Eu não conhecia. Eu vi a piada, falei, cara, a piada é boa. Eu busquei vocês e comecei a seguir, pô. Não, falei, todo mundo que acompanha esse podcast sabe que desde sempre a gente. É, gostou dos quatro amigos. Mano, mas não tem problema. Para pra pensar. Ó, é um grupo. Era quatro caras fudidaço da vida. Quebrado, eu mesmo. Tinha uma dívida no Bradesco de 50 mil, nome sujo, mano, falidaço. Tinha um no 95 que eu fazia show, pra ir fazer show, pra tentar me envolver na cena. Sim. E aí, mano, depois de anos, a gente rodou o mundo com esse show. Falei, mano, Japão, Europa, um monte de lugar que a gente nunca imaginou. A nossa média de público por fim de semana é 12 mil pessoas. Vocês acham que a gente vai ficar preocupado com o que dois Open estão falando? Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, gente. Os cara estavam com a vida acabada e pensaram, vamos acabar com a comédia também. Foda-se, então muito dinheiro no nosso bolso. O problema é de vocês, ó, tá processando, não tem nem dinheiro pra pagar o processo. E pior que a gente admira, tipo assim,
Não como comediante, mas pela carreira conseguiu. Não, mas isso é o... Mano, eu acho, aí eu acho do caralho. Ah, porque saber reconhecer que tem um trampo ali. Isso é um puta ponto da Bruna, por exemplo. A Bruna é uma mina que eu admiro pra caramba, porque ela apareceu primeiro por conta da Kéfera, né? Que era os vídeos com a Kéfera, aí sei o que aconteceu, separaram. E ela tinha muito seguidor na internet, só que essas pessoas não iam no show. Tipo, ela trampou do zero, mano. Ela ficou lá toda semana postando vídeos. Caramba, ela tem um público dela lotando show pra caralho. A gente vê isso, mas cara. Mas é ruim! Então, tá, mas, mano, mas esse seu ponto é muito ponto de quem ficar puto com a piada de vocês, mano. Não, vocês não estão... Não, eu acho que é parecido, porque assim, o cara que provavelmente fica puto com a sua piada, fala, essa piada não foi engraçada. Caralho, não foi engraçado. As pessoas estão rindo no vídeo. As pessoas estão aplaudindo. Mas é piada. Isso que eu ia falar, cara. É, tipo assim, a gente admira o trabalho de vocês, que sabe que é muito suor, é graças ao suor e à burrice do povo brasileiro. Não, o brasileiro é muito burro. Por isso aí que acontece toda eleição. Por isso o brasileiro é muito burro. Por isso, é isso a gente não questiona, não. É. Mas, tipo assim, no caso... você escreve, não é possível, eu não acredito que você acha do fundo do coração que Bruno Luiz é engraçado. Eu acho, porra. Eu acho você engraçado. Não, você tá comparando o Pelé com o Richard? Não importa. É, mas você. É, foda. Ah, o Pombo? Ele era do São Paulo. Não. Você pode achar ele engraçado e achar ele engraçado. Mas você entende que a piada dele é muito melhor que a piada dela. Não, eu acho que é questão de... Óbvio que eu vou curtir mais o jeito que ele escreve, que ele faz a piada dele, porque é na linha mais parecida que eu acompanho comédia. Mas eu sempre fui muito mente aberta. Eu não sou um comediante, tipo, eu vou num show de coração, né? Eu tô falando isso. Eu vou pra me divertir, pra assistir. Eu amo comédia, eu assisto e dou risada de verdade. Eu não vou, tipo, pra... Ah, essa piada já tava esperando. Ah, o cara vai falar aquilo ali. Pô, podia ter mudado. Eu não tô cagando pra isso. Quando eu saio, vou pra um rolê de assistir um show, eu vou de coração aberto mesmo pra dar risada, me divertir mesmo. De verdade, mano. Não tô sendo hipócrita, não. Tô falando de coração mesmo. Sim. É real. Mas mano, eu entendo. Aí eu já tenho um ponto que eu concordo com vocês. É as pessoas ficarem putas porque vocês falam isso. Aí pra mim já é um absurdo, entendeu? Não tem problema nenhum vocês não acharem engraçado. Pô. As pessoas estão pagando. Quem tem que gostar é o seu público. Seu público tá pagando, você tá fazendo sua vida por conta disso. Mas, não, vamos ter que ler o Pix. Pessoal, você lembrou aqui. Ó, 1.200 pessoas. Eu sei que vocês gostam desse debate, desse ponto contrário, dessa pessoa que não entende muito de comédia. Eu sei que... mas agora, uma pergunta séria. Os quatro amigos vai acabar, não vai? Não, tá com o clima ali que vai acabar. O clima é péssimo. Dá pra ver que vocês não se gostam. O clima é péssimo, mas os Galácticos ficaram no Real Madrid, né, mano? É muito dinheiro. Mas vocês não... os Galácticos da comédia. Oh, você tá até com show agora, só com o Márcio. Sim. Como foi que vocês chegaram nessa conclusão? Vocês quiseram fazer show só com quem não tinha DST? A real é que vocês estão no começo, vocês estão muito na empolgação, vocês querem ser processados, isso é um absurdo, cara, isso é bizarro. Vocês estão com tesão, aquele do começo. Eu tesão pelo par. Eu tô no bagulho de que eu quero, mano, a minha vida mais fácil possível. Então eu tô tirando coisas que, tipo, toma meu tempo, eu quero ter... Por exemplo, eu vou fazer o show com o Márcio, eu vou trabalhar menos e ganhar mais. Porque a gente vai fazer pra mais público, tipo, junto os dois públicos, e eu não preciso fazer uma hora de show, entendeu? É só a qualidade de vida que eu tô presente. São 15 anos fazendo isso, entendeu? Então chega uma hora que, porra, o começo eu entendo, o tesão de fazer show, porra, avião, estradas, caralho, só que chega uma hora que realmente, mano, você quer dar uma acalmada. A gente faz algo parecido, mas na verdade a gente faz... Mas assim, como que é o show de vocês, a dinâmica dele? Vai primeiro nós dois juntos, depois vai um de cada vez sozinho e no final a gente faz interação juntos. Mas o que acontece? A gente tem os melhores 25 minutos da comédia brasileira e não é pra falar piada, não. É melhor mesmo. Tem a melhor uma hora. Melhor uma hora da comédia, nós dois juntos. É melhor. Eu vi um corte seu com o Márcio e fazendo show juntos lá e falando mal dos quatro amigos. Sim, eu pensei, porra, uma dupla falando mal dos quatro amigos. Que ideia genial. Se eu tivesse pensado nisso antes... Só que essa... Aí vocês veem a diferença do nível, porque dois são Galácticos e vocês jogam no Betis. Por que vocês estão fazendo no MyFun que a gente tá fazendo pra 700 negros, caralho? Não adianta, vocês estão brigando com a matemática. A matemática é ciência exata. Espere, daqui a 11, daqui a um ano que... Um ano, só dou um ano. Um ano a gente faz um estádio? Um ano. Quanto tempo de carreira você tem? 15 anos fazendo o que vem. A gente tem 5 anos, Lopes, e você tá aqui com a gente.
Porra, porque eu gosto do trampo de vocês. Esse que é o que eu acho então, legal. Então, é essa a parada. É isso, a gente é o underground, a várzea. É muito mais legal. É nada. Mas tem que manter esse clima aqui polêmico. É legal, porque vocês não. Vocês ainda não viveram a fase galáctica. Pessoal. Quando vocês viver, mano, as minas estão ali todas inocentes. Ajuda vocês agora. Não, quando você estiver fazendo mil pessoas, eu vou estar com amante. Com toda certeza. Mas esse é o. Ó, a mulher dele, ele tem amante, hein? Porque ele faz no estádio, ele comentou aqui. Ó, esse é o ponto. Pra gente, essa é a fase galáctica. Não é. A gente já se discursinho, eu já dei esse mesmo discurso. Não é. Discursinho falso. Não, é verdade, falso. Desculpa. É verdade. Não é. É o caralho que é. Para, é o que vocês nunca fizeram. Como é que é? Vocês nem sabem, pô. Inclusive, quando você tava falando que, tipo, beleza, é piada, a gente vai dar uma boa, mas, tipo assim, a parte financeira, a gente sempre pensou, a gente quer viver de comédia. Todo mundo tem o mesmo pensamento. Mas acho que alguém pensou, algum de nós pensou, vamos ficar famoso, vamos ganhar dinheiro pra caralho. Nem sabia que dava pra ganhar dinheiro com comédia. Quando eu larguei tudo, porque eu realmente falei, porra, eu não odeio trabalhar, não consigo trabalhar em nenhum lugar. Eu quero viver dessa porra, é muito legal. O meu foco de vida era ganhar um pau e meio por mês, que era pra eu pagar minhas contas. Então, mano... Tá bom. Assim você não cobrando um pouco, né? Com um pau e meio dá pra ganhar mais. Ainda foi longe, porque o padre queria só um pauzinho. Mas então o foco era ganhar viver dessa porra, mano. Pra mim, o vitorioso é isso. Pessoal, vou ver se a pizza tá chegando e vou ler os piques já. Mas é isso, cara. E aí o bagulho, eu falei, só quero viver dessa porra, pagar minhas contas. Eu pedia pra fazer show no Boteco Matias. Vocês chegaram no Boteco Matias, Quintal do Espeto. Então, que eram uns lugares assim, mano. Não é discursinho de vitimismo, pô. A gente não tinha lugar pra pedir pra fazer show. Sim, dele. Sim, eu entendo, pô. Quando a gente começou, você acha que a gente tinha também? O bagulho não tinha nem open mic, era muito difícil fazer um open mic, pô. Eu comecei pegando bar, pizzaria em Guarulhos. Meu primeiro show foi na pizzaria em Guarulhos, que a galera reuniu pra fazer. Não tinha essa abertura pra abrir solo, pra fazer essas... Não tinha nada disso, pô. Isso aí foi acontecendo depois. Mas isso não leva ninguém a lugar nenhum, não, meu. Assim, é uma experiência que uma pessoa precisa por um tempo. Pra caralho. Mas abrir solo não leva a lugar nenhum. É a maior decepção. Porque a gente era bom, a gente achava, vamos abrir o solo, o cara vai ver, esse cara é bom, vou levar ele. Não tem nada a ver. Não leva, não converte com as pessoas. Muita gente que vai, às vezes, abre um show... Até às vezes faz lá uma canja no Quatro Amigos, eu vejo às vezes alguém tá nervoso assim. Agora eu fiz Curitiba, tinha um menino fez a abertura, tava nervoso pra cara. Eu falei, mano, deixa eu te falar uma coisa. Ninguém se importa com você. Exatamente. Se você for bem, ninguém tá nem aí. E se você for mal, também ninguém tá nem aí, cara. Então só faz o show, amanhã vai ter outro. Segue essa porra. Tem uma coisa que eu acho que às vezes as pessoas na comédia botam uma pressão desnecessária. Que a gente tem uma vantagem, que a nossa profissão é muito boa. É muito legal você subir no palco, contar piada. Às vezes a pessoa esquece o principal, que é se divertir. As pessoas não se divertem fazendo show, pô. Ah, me divirta, ofendendo a gente. Isso, pô, eu sei que você... Eu consigo ver que vocês se divertem. É maneiro, pô, mas eu... É isso que eu penso aí. Do começo, a nossa ideia no início era realmente só viver de comédia, pô, todo mundo. Mas é isso, mano. Não é porque você tá aqui, não. Mas a gente sempre fez essa separação de, tipo, o cara que trabalhou pra chegar lá, ele suou pra chegar lá, entendeu? Mas a comédia pra gente é tão romântico com a comédia que a gente pensa mais do que o dinheiro, assim, tipo... Todo mundo. Se eu for rir, eu não queria, por exemplo, vou falar uma frase bem impactante e sincera agora, mas não é pra causar, não. É meu fundo do meu coração. Polêmica. Eu não queria estar no lugar de Thiago Ventura, tendo o dinheiro que ele faz, tendo as oportunidades que ele tem, estar no patamar que ele tem, fazendo a comédia que ele tá. Ah, mas tu também finge ser maloqueiro. Hã? De verdade, eu não tô falando isso pra diminuí-lo, é só minha opinião. Mas é tudo bem, e não tem problema você ter sua opinião. Ah. E eu tenho certeza, mano, as pessoas têm uma impressão muito errada do Ventura. Ele também não se importa nem um pouco com isso, pô. Não se preocupa com a piada também. Pô, o Ventura foi o único cara, quando eu tive problema com piada, que fez vídeo defendendo, pô. Ah, não tem como ele se ofender com a opinião dos outros, porque a gente tá ofendendo o personagem, não é ele, né? mas de verdade, as pessoas têm a puta impressão. Tipo, ele apoiou o que ele fez, que as pessoas agora definem o cara como um militante. Longe disso, pô. Os caras falam porque ele fez o L. Ele fez mesmo, ele votou no Lula, mas todo mundo tem o direito de ser burro e votar no bandido. É. Faz parte da democracia. Então, como tem gente que apoia o outro lado, eu particularmente odeio todo mundo, assim. Não gosto de político, eu sou politicofóbico pra cara, tenho raiva pra mim.
de verdade, coisas assim da sociedade, discussões, pra mim resolveria com político. Tipo, ah, você é a favor de arma? Eu falei, se for pra atirar em político, bora. Tá ligado? Eu não gosto mesmo, tenho raiva mesmo, tenho o pé atrás. O cara fala, mas se envolver com a política, eu já não gosto. E aí, o maluco, ele sempre defendeu pra caralho a comédia. Só que ele deu um posicionamento político, as pessoas acham, pô, ele já é um militante agora. Não é, pô. O cara sempre nunca falou mal, foi contra o Léo Lins, contra alguém fazer piada. Nunca foi, é, pô. Eu acho que não. Ele só é ruim mesmo, mas militante... Não, é verdade. Isso eu nunca vi de ninguém dos quatro amigos, assim... Militância. É, de não posso falar o que já aconteceu, pra vocês terem noção do bagulho agora? O papo sério, né? Sei que é chato, acho que a galera quer ver a gente falar bosta. Daqui a pouco a gente bota um quadro aí, é, mas o. Por exemplo, quando eu tive. Quando eu fiz a piada de Suzano, que deu B.O. pra caralho, fui parar no Balanço Geral, os caralho. E começaram a derrubar shows do Quatro Amigos por conta disso, por minha causa. Em nenhum momento os moleques falaram, pô, Di, dá uma segurada, para de fazer essas piadas, que tá prejudicando a gente. Não, os caras falaram, vamos então em outro lugar, não querem ir nessa cidade, não querem ir nesse teatro, a gente procura outro e vamos continuar fazendo, pô. Sei lá, um teatro, não foi também? Cancelou teatro, cancelou, mano, um monte de coisa. Porque cancelaram seu solo. Cancelou o solo, ó, teve um que cancelou meu solo, só que ia ter o Quatro Amigos, obviamente eu não vendo igual o Quatro Amigos, né? Aí ia ter o Quatro Amigos no mesmo teatro, acho que um mês depois, já tinha 3 sessões esgotadas. Aí os caras falaram, então vocês derrubaram também a sessão do 4 Amigos, as 3 sessões do 4 Amigos. Não, só vai derrubar o show do dia. Falei, porra. Mas ele é do grupo, cara. É, a gente derrubou esse. Falei, não, então não, vocês não querem, não vamos fazer ninguém. E teve show do 4 Amigos que foi derrubado por conta de... Que era teatro estadual, né, municipal, essas porra. Aí os políticos donos do bagulho derrubaram. Boa, eu tô com som aí, pessoal? Tô, né? Tô? Ah, os tá assim. Tá pessoal, aproveitando que chegou a pizza agora, pra lembrar você de mandar o Pix nesse QR Code que tá acima da cabeça do Cassius. E você pode mandar o Pix com a sua mensagem, a sua pergunta, a sua crítica aos quatro amigos. Pode crítica, por favor. Tá de boa. Uma coisa agora que eu fiquei curioso. Como é que você chegou na conclusão da cabeça... Eu nunca tinha visto ninguém falar da cabeça do Murilo Moraes. Porque é muito esticado, irmão. Não é normal. É, mas você já viu pessoalmente ele? Já, pô. A gente fez um show na pizzaria. É que a TV engorda a cabeça 8 dias. Não, eu vi pessoalmente. Eu vi. Eu não ia parar pra assistir o vídeo dele, não, pô. Eu tinha no mesmo show que ele. Foi por isso que eu reparei na cabeça. Tava prestando atenção nas piadas. Vocês estão fazendo show de elenco, não? Essas noites assim, não, de elenco, não. Algum lugar? Ah, você acha a gente que é classe média. Tá no camarim com a gente? Não, isso que é uma curiosidade. Queria saber como é que as pessoas se comportam com você no camarim. Tudo frouxo. Tudo frouxo. A gente foi na festa de Meirelles. Patrick e Marina apertou minha mão, deu risada. É, mano. Rodrigo Marques encontrou a gente na rua, simpaticão. Encontrou a gente no Meirelles, simpaticão. Aí depois... Falando por aí que a gente se acha demais. O problema não é falar que a gente se acha. A gente sabe disso, a gente é arrogante. O problema é chegar pessoalmente. Ai, simpatia. Ah, vai. Eu tenho culpa por ser bom? Quero não, mano. Pega aí, pô. Eu vou comer, eu sempre como de verdade. Pode comer, fica à vontade. Que nem cenográfico, né? Tem novela não, irmão. Essa lâmpada aqui, velho, eu tô da conta. Sabe, inclusive, ó, você vê isso aqui, me lembrou uma fase boa dos podcasts. Vocês não pegaram a fase iFood, né? A fase do iFood, mano. Os caras não dão comida, velho. Eles davam um voucher pra você pedir durante o programa e pagava por mês, uma puta grana. E mesmo com a Renata sair de lá? Não, a Renata não tava nessa época. Ela chegou depois, ela perdeu a melhor fase do podcast. Mas uma das coisas que eu me orgulho do nosso podcast lá, que fizemos muito tempo, foi que o nosso podcast foi o único que perdeu o iFood antes do Monark falar bosta. Isso eu queria uma placa disso, foi muito orgulho aquilo. Pô, dá pra sua filha pizza, cara. Tá com fome, a criança. Ei, essa come criança come demais, pô. Você gastando seu dinheiro todo com o padre? É. Minha filha só tem um ano. Eu vou dar pizza a ela agora não, cara. O pai de Renato sair de deu como ela tá agora. É muito glúten cedo, não pode entrar no glúten. Sempre bom fazer piada de gordo. Cara, é o melhor tipo de piada do mundo. Piada de gordo. Você é amigo dela por causa disso? Oi? Eu acho que é, só por causa disso. Eu sou muito fã da Renata, ela é uma gorda maravilhosa. Eu gosto muito dela. E ela, eu acho ela ótima comediante. Vocês já viram o show dela? Ela é boa. Já viram o show dela? Ela é muito engraçada. Ah, tá, já viram, né? Abriram seria muito de respeito comigo. Não, vocês já viram mesmo? Pergunta. É que eu não sei como é que é pra vocês, tipo... Eu não sei se é tudo zoeira, se é sério, se os caras realmente são putos, se as pessoas viram a cara pra vocês no comedy, se vocês chegam lá. Às vezes nem precisa nem estar no mesmo show, mas tipo, vocês estão na outra sessão. Como é que é isso aí? Curiosidade mesmo. Uma mulher feia, com a cara feia pra gente, pra piorar a situação. Então, a gente não teve nenhum embate assim de alguém pessoalmente, nunca teve. Com a cara feia. As tretas foram tudo de internet. Ninguém vai querer destratar a gente, não. A gente vai
moer tudinho na porrada. É, oh, os caras parecem o Acerola e o Laranjinha de Maceió, é, caralho. É, exato. O preconceito tá junto às cadeiras. Você acha que o Vitor Camejo, um playboyzinho da Paulista, que era do... Paulista, o cara é do Belém, de Belém, cara. A honra dele era duplex lá. É. A honra dele era duplex. Não, vamos mudar. Troca a cobertura. Vai, Barbicha, troca. Tu acha que o Patrick Maia... vai querer peitar a gente? Não vai, pô. Não, o Patrick é mão de boa, porra. E fraco. Tem que também ser, né? E fraco, né, irmão? A gente é favela. Não, não. O bagulho que eu sempre falei, inclusive várias vezes lá no podcast, assim, eu arrebento qualquer um da comédia. Qualquer pessoa. Ninguém aguenta na porrada. Até arrebento a gente qualquer... chegar, né? Arrebento, não, arrebento vocês dois até juntos. Até a gente chegar. Vamos armar essa luta, então. Não, mano, eu... Eu só não luto tem com momentos, vocês. Assim, eu não tenho treta com ninguém hoje. Não, tem uma ou outra ali. Mas o... Quem? Fala aí. Não, eu tive treta, por exemplo, com o Matheus Ceará. Boa, é bom assim falar ou ao vivo assim? Sim, a gente teve uma treta com o Matheus Ceará. Porque eu tô falando que hoje a gente resolveu, ele já foi lá no programa, tudo, trocou uma ideia. Ah, então deixa essa pra lá. É, essa não vale mais a pena. Tô brincando. Mas o bagulho que eu me dou bem com todo mundo da comédia, cara. Por incrível que pareça. Não, tô de boa, irmão, valeu. Que eu tô... me dou bem com, tipo, com... do, sei lá, dos caras que são tretados pra caralho, eu sou amigo dos dois, tipo, Rafinha e Danilo. Danilo e Santinelli, por exemplo, dois extremos. O Santinelli eu não, dá pra ser amigo, eu não sou amigo pessoal, gente, mas toda vez que eu sempre tive, me dei bem com ele, troco ideia, assim, não muita, mas não, também não tenho B.O. nenhum, tá ligado? Por incrível que pareça, porque, mas tem dias que eu acordo com vontade de bater em alguns comediantes, me dá. Aí eu fico, porra. Acho que vai acontecer um dia que eu vou dar uma coringada e sair, cara, dando soco em muitos. O que deixa a gente puto não é crítica, não é piada, é o cara tentar boicotar. Eu acho isso ridículo. A gente já falou isso em podcast, falou sério, que é tirar o pão da mesa do cara, meu irmão. Você não gosta do isso cara, isso é pesado. Tá ligado? E tem essa cultura na comédia, tem os caciques, você não pode sacanear, não. Tanto que eu falei com você até brincando. Porra, velho, não seja legal não, que fica mais difícil pra mim. Porque, porra, é só não se levar a sério, porra. Que eu ia fazer você piada tá de volta. Tá na profissão errada, você tá se levando a sério, meu Deus, eu acho bizarro. Mas, mano, no final das contas, eu acho que tem uma grande hipocrisia na cena da comédia, do lance, ah, pela comédia, tamo junto. Eu falo isso que eu já fui até cancelado algumas vezes, falei algumas coisas e depois eu vi quem realmente corria junto, quem era gente que dava discurso, ah, pela comédia e no final não tem porra nenhuma, gente que banca a piada, ah, tem que fazer a piada até o fim, eu já fiz piada e eu sei que ficou puto depois. E no final das contas é cada um por si na comédia. Ô, se fudeu no final das contas, cada um por exatamente si. Exatamente. Tu se fudeu com piadas com o Marco Mion, né? Tu pode falar disso, velho? Não. Ou é da BO? Tem um processo rolando, eu não posso falar porque tem vários processos rolando por conta disso. Mas o que eu posso falar, eu não fiz em nenhum momento piada com ele, nem o filho dele. E eu nem fiz as piadas. Foi que eu fazia o quadro do Piadas pra Família. Cara, se eu pudesse estar fazendo esse quadro hoje ainda, a galera ia pedir muito vocês. Que qualquer pessoa que tava mais ali na linha do humor mais pesado, a galera pedia muito. Esse quadro eu não posso fazer mais na internet porque o Ministério Público proibiu. Eu não tive que tirar todos os vídeos que tinha lá. Bem parecido com o que aconteceu com o Léo Lins, assim. E aí eu tirei tudo. E quando deu a treta do Mion, foi o Abner Henrique que era o convidado. Ele que fez as piadas, que deu B.O. Mas eu tava do lado rindo e era o Di Lopes que já se fudeu pra caralho. É, no meu canal, mas foda-se, assumi todo o B.O. que tinha assumido mesmo. Eu que chamei o moleque pra fazer. Mas nem piada eu fiz, pô. O processo que me deu mais dor de cabeça, eu não fiz uma... Isso que me deixa puto, pô. Eu não fiz uma piada ainda disso aí. Inclusive, o Lucas Ramos era muito bom. Infelizmente, a mulher dele não guardou segredo, né? Olha, essa história do Lucas Ramos, eu não vou falar isso, obviamente. Não vou contar isso. Mas o off a gente conversa sobre tudo, com tudo. Mas, porra, era dos moleques que eu mais gostei. Tava do trampo, assim. Bom pra caralho. O Marcos Mion, ele nunca tretou, nunca comentou em nada, nunca se ofendeu por nada que eu fiz, mas ele me bloqueou no Instagram. Ele fez umas piadas, não foi com... Não entendi porque ele me bloqueou, fiquei igual o filho dele, sem entender nada. E outra coisa, Marcos Mion... Eu tô rindo dessa vez. Marcos Mion tem aquele jeito de falar, sei o quê, mano, sei o quê, meu, sei o quê, mano, mano, meu, parece que quem é autista é ele, não é o filho. Passa a impressão. Temos Deixa eu deixar claro que eu não acho nem um pouco engraçado nada disso. Pra mim não é humor. Temos 1.600 pessoas simultaneamente e vamos para o primeiro quadro. Vamos nessa. Tendo em vista que os quatro amigos vai acabar... Vai, não, isso a não gente vai, percebe mano. Esse clima horrível. Mas eu preciso quitar algumas coisinhas antes. Então, eu trouxe aqui um quadro pra gente, pra você escolher os novos quatro amigos. Lá na verdade, você vai escolher mais três amigos. Tá.
pra fazer, compor com você o grupo. Porque foi eu que criei, né, o show. Então. Foi tu que criou? Sim, eu sou o cara mais ele inteligente. Ele se orgulha disso. Parabéns. Eu orgulho, sou um grande gênio. E outra, parabéns. Porque eu peguei os caras que eram o queridinho de todo mundo, botei pra trampar pra mim e eu ganho igual os caras. E parabéns por ter tirado o Thiago Carvalho, porque já é ruim, mas ia ser pior, viu? Vamos isso, para... não, isso não tem esse mérito, infelizmente. Não fui eu. Primeira mas opção. Eu concordei com a saída. Primeira opção de comediante, pode pôr na tela mais pix. Abner Henrique. Comediante que tem o mesmo nome que eu, mas pelo contrário de mim, ele é muito sem graça. A gente tem que concordar com isso. Segundo comediante, mais pix, por favor. Alorino Júnior. Alorino Júnior já tá lá, de alguma forma, né? Vocês são tretados com Alorino também? Não, eu gosto da Alorino. Ele nunca roubei piadas dele. Mas Padilha roubou, né? Alorino Júnior, comediante. Porra, isso aí acusa... deu B.O., hein? Que eu... Ele falou no meu programa, no Barba, Cabelo e Comédia, que o Afonso tinha feito a piada dele. Só que ele falou, qual que é a piada? Eu peguei e botei a piada. Essa que ele falou era completamente diferente, pô. E aí eu acho que ele até ficou puto comigo, porque ele tomou um hate do caralho, mas não tenho nada a ver, pô. Você me falou qual era a piada. A piada não tinha nada a ver, as pessoas deduziram e... Você foi o carteiro aí, só levou a mensagem. Ah. Ó, temos Abner Henrique, o que fez de perder dinheiro, pelo que ele falou aqui. Sim. Falou que foi Abner que fez as piadas. Sim. Alorino, que acusa Afonso Padilha de roubar as piadas dele. Próximo comediante, mais pix, por favor. Thiago Carvalho. O comediante que foi expulso dos quatro amigos, porque ele fez uma piada. Brincadeira. Qual foi? Por que ele saiu dos quatro amigos? Me conta isso aí. Foi a resposta de internet. Do cara que responde pra imprensa, o pensamento diferente, de trabalho. Outro, não, a real é que... diferente, a gente tava pensando demais nos pensamentos dele. A real é que realmente no, ele deu muito trabalho, ele era um cara que todo mundo já teve estresse, e ele falou, não, vamos trampar mais com vocês. Teve uma reunião realmente, falou, a gente não quer trampar com você. E ele é muito só, feio também. E é só o que eu vou falar, ele já falou coisas assim, pra caralho, em podcast da gente, muita coisa, mas ele nunca falou que quando... Foda-se, vou contar isso aqui. Para! Polêmica! Quando... Na época... Pix daqui a pouco. Ah, não, só vou contar então se vier um Pix. Valor bom, senão eu não conto, não. A gente precisa de R$400, quanto tem? 400? Tem 3... Não, tem... Não, tinha 100 aqui. Fofoca é boa, nunca contei. Nunca contei. Ela que tem 30. Tem R$202. Não, tem R$30. Não, faz um Pix de... De duzentinho, pelo menos. Duzentinho. Aí eu conto, porque é boa, eu nunca falei em lugar nenhum. Quer saber essa fofoca da grande celebridade Thiago Carvalho? Manda um pix de 200. E é pior que as pessoas não tá nem aí pra isso. Né? No final, a galera, tipo, vamos... como assim? Tinha alguém que fazia antes? Vamos para o último comediante, pra ele ter que escolher três desses. O próximo mais pix, por favor. Não, vou ter que escolher três daqueles que estão ali. Isso já? Mesmo. Lucas Ramos. Lucas Ramos. Pode falar, mas eu vou falar. Lucas Ramos foi cancelado na cena da comédia. Ninguém mais quis fazer show com ele, porque ele foi acusado de bater na mulher dele. De agredir, espancar. Se isso mesmo, esse garoto branco aqui, ó, com essa carinha de puta, espancou a namorada. Uma mulher que mas assim, esse cara merece apanhar. Esse cara é verdade. É verdade. Mesmo assim, ela ainda voltou com ele. Ou seja, o pessoal da comédia cancelou, mas ela não. E, ele era roteirista do dia. Porque o pessoal... Ela aprendeu. Ela aprendeu. Quer comentar sobre o assunto? Não, o bagulho dele do roteirista, qual sentido você fala? Ele não escrevia pra tu, não? Não, escrevia umas coisas tipo projetos, assim, não. O stand-up não. Ah, meu, não, meu só show, o Luiz faz isso. Meu show sempre fui eu que escrevi. Eu ainda, mas eu não mas acho. Precisa dos roteiristas, hein? Quem? Não, não precisa. Você já viu? Nossa senhora, as pessoas saem gozadas de tão bom que é aquela porra. A pessoa não sabe se se masturba ou ri. Você é muito que é bom. Santista, o pessoal do Robinho jogava lá também, saiu do vestiário gozado. É muito bom. O show, cara, assim, ninguém nem chega nem perto. O tem ali, vamos ver. Abner Henrique. Pô, muito ruim as opções, assim. Vamos Abner deixar é muito claro. Ruim mesmo, Abner é ruim mesmo. Não, o Abner é... Ruim. Eu queria saber se é ele que escreve os bagulhos da Casa de Artista, que hoje eu fiquei puto com o post lá da Casa de Artista. Mas ele escreve, eu não sei se esse aí foi ele que escreveu, mas ele escreve. Artistas lacradores, tivemos mudar o nome da... Não, nada a ver aquilo lá de hoje, uma puta até... É até idiotice postar aquilo, porque é muito injusto a comparação.
Mas o eu gostava do trampo dele tanto que eu chamei ele pra fazer show comigo, os caramba. Esse show que deu a treta, eu levei ele pra Campo Grande, pô, pra fazer. Eu gostava do show dele, escrevia muito bem. Era um moleque que escrevia muito bem. Mas eu acho que foi uma pisada fora de Guilherme da Casa de Artistas. Pra quem não sabe, ele é PCD. Capacitismo! Mas o processo do Mion, ele pagou alguma coisa, o Abner? Não, eu que assumi tudo. Tu pagou, o processo era pra vocês dois. Os dois foram processados, mas eu assumi porque eu achava que eu tinha que assumir mesmo. Eu que chamei ele, era meu canal e é isso. Pô. E no final das contas só processaram porque eu tava lá. Porque sem falsa modéstia, ele não tinha relevância pra ser processado. Então, aí, né? Não tem ainda, né? Não ia chegar em alguém pra dar BO, então. Ele pode ficar tranquilo. O cara que já tem um processo. Você tem quantos processos? Eu não. Então vamos trocar uma ideia aqui com quem realmente é. Eu não tenho um processo, tá falando do Abner. É mal de Abner. Não tem processo. Tem um processo, ó, porque eu faço L. Ele tem processo, mas não pela comédia. Por tráfico. É, mas aí é tudo bem. Ventura, tem quantos processos por tráfico? Ah, tá bom. Depois a gente conversa, tá bom? Tá bom? Vai lá fazer show com seu maloqueiro. Cada um tem um maloqueiro que merece. É o cara que trabalhava em banco, irmão. Pô, o Alorino, inclusive, era um cara que algum dia eu gostaria de trocar uma ideia, pessoalmente, que nunca aconteceu da gente conversar. Eu acho que ele ficou meio assim comigo, viu? De verdade, eu não tenho culpa nenhuma no que rolou. Pode ligar, pô. Você sabe que eu... Você sabe que eu fiz as pazes com o Matheus Ceará assim, né? Eu tava lá no podcast lá do Pânico, lá do Emilinho, que ele fazia lá o... Sim. Como é que era o nome? Mais um podcast. Aí os caras falaram, ah, você tem atrito com o Matheus Ceará? Eu falei, pô, tem das antigas. Eu falei, vamos ligar pra ele. Eu falei, tá bom. Aí ligou, conversou ao vivo e depois trocou a ideia e resolveu. A gente se interrompeu ou tu falou o motivo da treta? Não, mano, foi das antigas. Eu, época que eu era vocês, Open Mic, eu fui fazer um show com ele. Tu sabe que fica triste. Você tá chamando Pelé de sub-20. Falar que a gente é open, né? Tá chamando o quê? Pelé de sub-20. Você sabe que fica triste pra você falar que a gente é open, porque a gente é muito mais engraçado. Tá bom. Fica vergonhoso pra você. Ah, tá bom. Se o open tá falando, eu prefiro não dar muita atenção. É igual o Louquinho. O open é igual o Louquinho. A gente não dá muita atenção. É igual os doidinhos da rua. Sabe os doidinhos da rua que vem babando? Me dá um real. Open. O do Matheus Ceará foi que uma vez ele era muito estrela, pô, das antigas. Muito, muito. Ele ficou famoso pra caralho com o personagem. Tinha acabado de entrar na praça. E aí foi um show que eu tava indo fazer participação. Porque o Vilela, eu era roteirista do canal do Vilela. Quando eu comecei, escrevia pro Vilela. O Plantão, o Manual. O Vilela me indicou pra fazer um show com ele. Ele pediu indicação. Aí no dia era em Campinas esse show. Eu tava no Uber e deu. Uber, tava no celular no Waze e deu algum pau no meu aplicativo. Eu me perdi em Campinas. Sim. E tipo, eu atrasei pra chegar no show, sei lá, meia hora pra chegar. E ele ficou puto. E aí quando eu cheguei, falei, caralho, primeira coisa que eu fiz, eu fui lá pra pedir desculpa. E ele foi escrotão comigo, tá ligado? Falou, não, sai. Demorou, vai lá. É, o Open tem que ser tratado assim. O Vilela tá lá embaixo, ele falou isso. Aí, só que o que aconteceu foi foda. Esse dia foi. Pode perguntar pra ele se não aconteceu isso. Quando eu subi no palco, era pra fazer 15 minutos, era participação, com cachê. Ele chegou no meu ouvido e falou, faz 10zinho só, tá? E bateu assim nas minhas costas. Falei, tá bom, show do cara. Juro por Deus, não tô inventando. Esse show, eu falei, gente, só pra finalizar, sabe quando você fala? Só pra falar uma última coisa, a plateia fez, ah, foi um puta show. De verdade, eu arregacei no show, que eu entrei com muito ódio, sangue nos olhos, assim. Aí acabou o show, o Luiz Paixão, que foi lá pra assistir, comediante lá de Campinas. O Luiz Paixão, conhece o Luiz Paixão lá de Campinas? Sim. Faz lá com o Zé Neves. Ele tava lá e ele fez uma canja pra dar tempo de eu chegar, entendeu? E aí, na hora de pagar o cachê, ele deu na minha mão assim e falou, se eu sou você, eu dividia com esse cara, eu dava tudo pra ele, né? Que ele te salvou. Foi que nem a Abner com a Albani. Foi sem graça um show, a Abner botou o show lá em cima. É. Foi isso que aconteceu. E aí eu falei, caralho, que maluco escroto. E uma coisa que eu fiquei puto com ele, que ele tava vendendo DVD lá. Isso aí é coisa de querer comprar a briga dos outros. Ele vendendo DVD no final e ele tratando a galera mal. Eu saí fora e tinha gente do público criticando ele, falando, puta cara escroto. Eu falei, cara, que pau no cu. Aí eu guardei raiva dele durante anos. E depois ele mesmo reconhece que ele era um cara meio que deu a deslumbrada, caramba, tu. O cara se tornou pai, dá uma mudada na cabeça, tem outro pensamento. Me admira ele ter esse comportamento, porque ele é um comediante espírita, né? Todo show dele ele incorpora a costinha. Incorpora a costinha e conta as piadas dele. Ele é um cara legal e tem a cagada mais podre do mundo. Ele foi lá no meu podcast, ele cagou, mano, empesteou o estúdio, a gente já fricou na época ainda.
Cara, um cara podre por dentro. O cara que faz a baleátrica fica podre por dentro, né? Coisa é, isso que faz eu nunca, essa experiência eu nunca vou passar. Pergunta pra Renata sair de lá. Ela não, ela não fez a baleátrica. Eu tentei lançar lá pra fazer, arrecadar dinheiro pra fazer a baleátrica dela, mas ela não quis. Pessoal, deixa eu ler o Pix aqui, senão o pessoal fica reclamando, faz protesto. Irmão, aqui nos... Inimigos do áudio, estão falando. Isso aí vocês não falam, não tem estrutura pra fazer a porra do programa. O que tá acontecendo? Não é a Salamonique não, viu, pessoal? É mais Pix. Adalberto Steindorf Filho mandou R$5 e falou: Cassi, pergunta Nubank. Patrocinou a... O cara tá sem pontuação, tá difícil. Nubank patrocinou a pizza e boné de Abner? O garoto do Nubank, meu. Bruno Salvino Popone mandou R$10 e falou: comentário do vídeo de Marcelo Tais e Marco Luque. Daqui a pouco a gente fala sobre isso. Eu não assisti ainda. É, vamos rodar hoje? Passa aí pra gente ver. Zacarias Neves Monteiro mandou R$9 e não falou nada. Enzo mandou mais 5 e falou: por que o Di monta um novo 4 amigos só, que ao invés do Afonso ele chama o Alorino? Não vai mudar nada. Ah, ele ia contar a piada de Alorino. Você não escolheu os três, hein? Verdade. Ah, acabei de lembrar. Você não verdade, escolheu. Não escolhi. Deixa eu ler mais um Pix aqui que é importante. Deixa eu ler uns Pix antes que ele já termina aí. Viviane mandou R$100. Vivi! Obrigado, aê, Vivi! Porra! Se tivesse mandado mais 100, eu ia contar a fofoca do Carvalho. Di Lopes é o melhor dos 4 amigos aí, ó. Ah, mas também é óbvio. É, a competição é fácil, né? Com qualquer um do Brasil. Lineke de Souza dos Santos mandou R$10 e falou: quando o Cássio falou que as brancas já queriam dar pra ele, não sabia o que eram essas de hoje. Eduardo. Boa. Não entendi nada. Lineke mandou mais 56,30. Boa, Lineke. E falou: dois brancos numa noite. A síndrome de Estocolmo tá foda. Cassius, estás nu? Vocês acham que Di é branco? Tu acha que tu é branco? Não, eu sou pardo. Eu faço até, eu tenho material no meu show falando sobre ser pardo, inclusive. Ed Lunk, Eric Martins Távora mandou R$5 e falou: fala incanceláveis. Estou pagando minha dívida histórica. Usem com sabedoria para saber qual processo vão pagar. R$5 vai ajudar muito, irmão. Você é um grande filósofo. Você não pode falar quanto você já foi condenado a pagar, não? Estão entrando com o pedido de processo. Como é que tá isso? Tá em segredo de justiça. Ótimo. É, eles mandaram pro meu endereço lá, só que eles não sabem o endereço aqui. Eu moro na Batcaverna, justiça. E aí. Mas você sabe que você pode recorrer, né? Posso recorrer. Eu recomendo. Eu recomendo muito. Acha um, caralho. Eu recomendo. Recorre, porque só de recorrer já vai. Prolongar, às vezes até anos, vai pra frente, isso aí. O padre morrer, que ele tá velho. É, então, perfeito. Arruma um advogado, porra. Pede pro. É que o meu advogado, ele é. O meu advogado é bom pra caralho. E é muito caro, meu advogado. Meu Jesus, é muito caro. Não, a gente tenta não essa grana, não. Fala com. Mas um ano a gente vai estar no estádio. Não, mas o. Ei, um fala ano estádio, com. Não, um ano teatro. Aquele maluco do Danilo, porra. Bonazar? É, que o Danilo é tudo na permuta. É, fala o Danilo que... fazer um stories. Eu acho que ele segue a gente, pô. É, fala com ele pra ele. Ele é fã da gente. Não, mano, ele é sempre bom, eu tô falando. Quem não é? O Abner. Ah, não sei. Abner, mano, falando sério. O Abner é ruim demais. Mas se você recorrer, você vai ganhar um tempo. E dependendo do seu advogado, você pode ganhar. Aí, ou seja, vai ter a terceira. Aí mais um tempo até... Então, mano, melhor coisa é você pegar um advogado. Você vai ver o que a gente vai fazer com isso. Ó, Danilo mandou um superchat de R$10 e falou: Abner, cadê aquele casaco de entregador do iFood que faz conjunto com boné? Vou vestir ele. Continua aí, Cássio. Pô, posso falar já que tá no momento abraço? Preciso mandar um abraço pros OnlyFeios aí, que eles ficaram enchendo o saco. Que é o meu grupo lá do Telegram, que era do podcast, que acabou o programa, eles estão carentes agora pra caralho. Aí, OnlyFeios, se inscreve aí no canal dos caras, dá uma moral. Boa, manda eles virem pra cá. Não, fã de quatro amigos aqui não, por favor. Não, mano, os caras vão dar dinheiro. Eles dão dinheiro. Ah, nosso público é pobre. Pô. Não, eu posso falar? Eles são fã de comédia, assim, pra caralho. Eles acompanham tudo. Vão em show, tá ligado? Então, tipo, eles contam as fofocas. Muito bom o nosso grupo lá do Telegram. Eles contam a fofoca, tipo, a noite de teste, fulano fez o mesmo material que eu já vi 20 vezes. Sabe? Os caras que metem o louco. Então é muito bom o grupo do OnlyFeios. Um beijo pro OnlyFeios. Agora, cara, uma coisa que a gente inovou, e assim não é nem autopromoção, é perguntando pra uma pessoa que tá mais tempo na comédia. É falar mal de comediante, ninguém fazia isso, né? Tô de entregador que agora. Que fosse bom, pelo menos, não. Mano, falar mal de comediante. É, não tinha isso, né? Ah, mas falar mal de comediante. Não, o Petri não fez antes de vocês. Foi, Petri fez bem antes de vocês. Só que Petri não é fazia, o Petri fazia. Ah, inclusive, fofoca! Qual é a fofoca? Me falaram
que Afonso quase agrediu o pessoal lá quando vocês foram no podcast de Petri. É outro que eu não perdi na porrada, não. Quase agrediu o pessoal. Sim. Isso é muito mentira. O Afonso é o cara mais bunda mole do mundo. Mas era que ele tava com a... Não falaram que ele ia agredir, mas falaram que ele tava com a cara de ódio, que vocês não, aceitaram não. Mais de boa, porque alguém falou que queria que vocês morressem. Assim. Mano, não. Era uma piada. Cara, claramente é mentira. O Afonso é muito. Não, isso aí não, não. Isso aí não é muito. A gente sabe que é um desejo do Brasil, mas era uma piada. Eu disse, pô, a gente boa levou na piada, eu não quero mais. Não, pô. O Petri, é que eu fui o primeiro aí no Petri. Assim como vocês, era o doentinho da época, que ficava falando dos caras da comédia. E aí eu via muita gente da comédia. Nossa, que filho da puta, que cuzão. Falei, o que tem? Só que agora, a pontinha de verdade é o seguinte, cara. O vídeo semanal. O cara faz o que quiser, por mim eu não faço. Mas vídeo de semanal de stand-up acabou com a qualidade da cena brasileira. Vocês falam muito o discurso de que Thiago Ventura mudou a porra toda. Vocês mudaram, vocês estragaram a comédia. Não, estragou no seu ponto de vista, porque assim, o vídeo semanal, obviamente, não tem como manter a qualidade. Mas foi uma coisa importante que foi o jeito que a Chama, numa época que os caras grandes da época estavam afastados do stand-up, gente que levava público no teatro. E o que voltou a levar as pessoas pro teatro. É, Porchat também. Era os caras que faziam levar muito público. Não, Porchat aqui não, por favor. Eu me pintei de azul esses dias. E foi isso que voltou a levar as pessoas pro teatro, pô. Lotou, pagou. E até comediante que, por exemplo, ficou. Eu não faço há muitos anos ficar postando vídeo semanal. Vezes ou nunca eu posto. Teve um momento, na época que o YouTube era mais justo no AdSense, que tinha comediante que ainda não tava lotando show, mas tirava os seus 10 conto com o YouTube, postando vídeo toda semana. É, porque, mano, o cara pagava conta. Os caras pagavam conta com essa porra, entendeu? Então, tipo, eu que era um cara que já tava achando errado ficar postando toda hora, eu falei, pô, não tem nem. Primeiro que eu não tenho nem. Seria muito cuzão eu falar isso, porque eu fiquei. Fiquei 3 anos fazendo a fila de piadas, era semanal, aquela porra. Foram 3 anos fazendo vídeo toda semana. E muita gente pagou conta com essa porra. Muita gente pôde vir pra São Paulo pra viver de comédia pagando conta do YouTube. É aí o que a gente fala. Dá pra ganhar dinheiro fazendo algo com primor, pô. Então, mas hoje é que vocês pegaram. Isso agora é época do podcast e ninguém fazia, pô. Na época nem tinha podcast essa época aí. Quase ninguém fazia podcast. Série, pô, eu produzi 3 temporadas, o processo é caro, audiovisual no Brasil é uma bosta, caro pra caralho. Tu não pagou caro pra fazer aquela série, velho? Mas genial, meu Deus. Pô, a gente perdeu, quase ganhou um prêmio com a série, muito injusto. Perdemos com a série das minas que se chupavam na banheira, fiquei muito... Muito mais legal. Muito mais legal. Na minha, o Jansen ficava sem camisa. Pô, ali é triste. Mas o. Então não tinha. Mano, o cara falou, pô, vou jogar vídeo toda semana. O cara começou a criar um públicozinho, começou a levar. Não, ainda não lotava show, mas pagava muita conta com o YouTube, tá ligado? Esse que foi o. Eu acho que o pé que deu a. Talvez problematizou mais é o Instagram, porque aí antes tinha um foco, vou fazer o vídeo. Aí perderam a mão, tem que ser vídeo longo. Aí depois perderam a mão, não, não precisa mais não. Vamos fazer só 30 segundos, joga qualquer coisa na internet. Pô, gente que põe claque, claramente, nas piadas, caralho. Bora, Bruno Luiz aí. E aí o bagulho no. Eu acho que deu uma polarizada mesmo. Eu acho chato. Toda hora tem vídeo de stand-up, é chato. Uma coisa é Daniel Duncan, que é um pau no cu, falando. Outra coisa são 2 caras legais, como a gente, que é arrogante, mas somos legais. Sim, sim. A gente é legal. No fundo, a gente é legal. Daniel Duncan é pau no cu e sem graça e acha que é filósofo e não é nem. Não é nem relevante pra cena como intelectual brasileira, nem como comediante. É só uma pessoa idiota. Se ele fosse engraçado mesmo, por exemplo, eu não acho que eu teria amizade com Rafinha. Rafinha Bastos? Pelo que eu ouço falar dele, eu acho que ele é um cara que eu não teria amizade. Mas ele é um puta comediante. Isso ninguém vai tirar dele. O cara não precisa ser uma Madre Teresa, não. Ele tem que ser bom. Rafinha é bom. O Rafinha já foi legal comigo pra caralho. Várias coisas, assim, que eu precisei dele. Ele deu maior atenção. Pô, a gente foi lá agora no Nova York. Ele apresentou o Cellar pra gente, fez o tour lá todo. Pô, é muito foda ver o Rafinha fazendo show lá no. Mano, o cara tá fazendo o principal comedy do mundo. É o único comediante latino a ter um quadro dele lá no comedy. Mano, o cara é muito respeito. Ele já tá há 5 anos lá. O cara tá fazendo enorme. O cara tem um quadro. Enorme. O cara tem um quadro no Cellar, você não tem um quadro nem no My Fuck. Você não tem quadro no MyFuck. Cara, é. Tá aí com o boné do MyFuck. A Havok é puxar saco, né, brother? Camejo tem, o Camejo tem. Havok é gente boa, mas puxa saco. Não, gente boa, eu falei, o Havok. Aqui, ó. Ele quer que eu conte do Havok, eu falo, hein? Pode contar. É um cara negro, se diz negro, e não é negro, né? Na minha opinião, ele não é negro. Ele se diz negro. Se fosse negro, ele saia da mão pro Jota. Ele.
O cara passa maquiagem pra ficar branco, e porra. Passa maquiagem. Ele passa maquiagem. O Havok, ele, eu tô no Rio, ele sempre abre lá o show. Ele fica no caminho passando maquiagem. Ele fala que ele soa muito. Ele é adotado, né, velho? Ele passa maquiagem. São branco, não tenho certeza. Não, ele passa maquiagem, porra. O mesmo pai de Stuart Little, né? Ele passa maquiagem, o Havok. Caralho. Ele é gente boa. Gente boa pra caralho. Gente boa, só é puxar saco, mas gente boa. De quem que você acha que ele puxa o saco? Seu, Meirelles, meu? Não, meu, eu só falo mal dele, pô. Não tem que falar mal dele. Se você falar mal dele, ele printa e posta nos stories. É, tipo assim, olha, são amigos famosos. É. Isso é verdade. Você tá, concordou, né? É verdade, não, concordo. Verdade, eu pensei melhor, vocês têm razão dessa vez. Obrigado. O Havok é um grande puxa-saco. É puxa-saco. Gente boa, ninguém é perfeito. É. Não, gente boa, você fala, aí eu já falo por você. Chato. Porque o puxa-saco é chato, né? Tá num pezinho de ser bem chato. E como é que, falando em puxa-saco, como é que você lida com Guima e Murilo Moraes? O pior que esses dois, assim, eu tirei da sarjeta muitas pessoas na comédia, assim. Ah, então é culpa sua que eles fazem comédia. Total minha. Total minha. Fiquei com raiva de você. Porque eu precisava de gente pra trabalhar pra mim, que eles faziam o podcast lá e eles pagavam, né, pra trampar lá, porque o de Lopes é a faculdade do humor. Então, assim, eu falei, os caras falaram, quanto a gente ganha pra vir aqui? Eu falei, você faz faculdade, a faculdade te paga? Pra você aprender? Não, eles pagaram durante 4 anos. Faz isso com o Eduardo. É isso, porra. Só que a gente não paga ele não, ainda é a produtora. Paga em produtora. Mas é legal a produtora? Põe a foto da produtora, vamos ver. Poxa, vou mostrar. Vou mostrar. É neném? É a produtora? Não, minha namorada tá ali, por favor, pare com essa pergunta. É, pode responder. Neném é o termo que a gente usa lá quando a mina é gata, a gente fala neném, que é o termo. Dá pra pegar. Tá. Isso aqui é a nossa produtora. Pô, é neném sim, pô. Neném. Eu não falei que não era, eu falei que eu me abstenho. Vocês são os bunda mole, né? O cara, não é possível que ela tá dando pro open mic. Tá pegando o open. É, não é possível, falta de consideração. Na nossa empresa, o faxineiro tá pegando a secretária. O cioso não pega ninguém. Ô, tu tem quadro? Posso finalizar o meu? É, pode finalizar, por favor. Voltando para o quadro, quatro verdade, novos amigos. Verdade, até esqueci, né? Você tá muito, falou, foi para outro caminho. Chegou o Pix aí de 200? Eu botaria o Thiago Carvalho. Por quê? Por quê? Porque ia ser muito mais legal tirar ele agora que o bagulho ia estourar. Thiago Carvalho seria o primeiro. Sim. Cadê? Você quer que o cara mova ali? Não tem isso? Você tá querendo demais a nossa produção. Você tá querendo demais. Caralho. Caralho, é só fazer isso, porra. Caralho. É uma qualidade excelente. Tá bem proporcional. Muito bem, mas fez. Tá Lucas Ramos. Lucas Ramos, óbvio. Agressor é sempre bom pra fazer. Sim, Lucas Ramos. Sempre. Thiago Carvalho. Thiago no Thiago. Boa. Ih. O Afonso, ele tem uma história que ele quase foi... Uma mina quase faqueou ele, então seria legal o oposto. Põe lá ele no o Lucas Ramos no lugar do Afonso. Tá vendo que você tá ficando mais engraçado com a gente do lado, hein? Não, sempre tá... O problema é vocês são as vítimas da thumb meio corte de Instagram. Cadê? Sobrou quem? A Lorine Abner. O Abner, perdi muito dinheiro com ele, né? Então vai ser o Alorino. Boa. Ele sabe que a Abner tá ruim, mas ele não quer falar que ele é amigão do cara. Quem é amigão? Você, de Abner. Não, não tem. Não é, faz tempo que a gente não conversa, assim. Eu, de verdade, um cara que eu gosto do trampo. Sempre gostei do trampo, mas ele deu uma afastada. Mas tu gosta do trampo dele hoje? Não, faz tempo que eu não vejo, eu nem vejo. Aí, por isso que eu até perguntei, será que é ele que faz banda? Que eu ia mandar mensagem pra você, viu, Abner? Se foi você que ficou postando é aquela porra. Agora mais jovem. Tá fazendo piada de Milley. O cara fez piada de Milley. É o cara com referência pra caralho. Tanto que ele fazia os shows comigo porque ele tinha a linha do humor pesadaço. Não, então eu não entendo ele fazendo. Se é ele que postou aquilo lá do Jesse Nick hoje, não faz nem sentido, caralho. O primeiro vídeo dele era bom que ele lançou no YouTube, eu lembro, que a gente assistiu, a gente ficou comentando. Uhum, na mesma época ele e Lucas Ramos surgiram. Foi. Os dois eram o meu Murilo Moraes e Guima da época. Caiu a qualidade aí. É, mas eu não perco um dinheiro hoje. É verdade, é melhor a vida. É o que tem uma filha, né? É verdade, você já vai ver já. O cara muda, né, mesmo? Muda, tem muita coisa que eu deixei de fazer, por exemplo, sexo barulhento eu não faço mais. Vai com a que mãe ela dela? Escuta e conta pra minha esposa. Melhor não. Pessoal, finalizamos o quadro. Esses são os novos quatro amigos.
Di Lopes, Alorino Júnior, Lucas Ramos e Thiago Carvalho. Olha, ia ser difícil conseguir fazer sucesso com esse time aí, mas ia pra cima. Ia ser difícil dar certo. Olha, podia até mudar o nome ali, põe em pé na rede. Que era o máximo que a gente ia conseguir. Ei, a gente vai entregar. Olha, Murilo Couto. A gente tem que mencionar porque ele é a ONG da comédia, né? É. Fez um trabalho de filantropia com o Osmar Campbell. É, Gominho e aquele outro Vitor também. É Rominho, cara. Gominho é o gordão lá. Ah, tá. É. Desculpa, Rominho, que eu te chamei de Rominho. Fez um trabalho social, pô. Porque levantar aqueles caras foi um trabalho social. Um trabalho hercúleo de carregar aqueles três nas costas. Parabéns, Murilo, você tem um bom coração. Murilo já veio aqui? Não, ainda não. Ainda não. Algum comediante veio? Eu vi que o Danilo colou, mas a galera vem aqui, tipo. Veio o Danilo, você adiou, achei que você ia regar. É, Meirelles também já adiou duas vezes, achei que ele ia. Mas o pai regar. Dele vai fazer uma cirurgia agora, pô. Yeah? É? Toda vez o pai dele tá zoado. A gente também podia transmitir a cirurgia do pai dele aqui. A gente chama o Rabinho e ele vai. Ele dele. Só fez o pai dele. O que ele falou, velho? Chama o Rabinho pra transmitir a quimio da mulher dele. O Meirelles, ele quer fazer a cirurgia do pai dele só pra fazer o achismo com o médico. O achismo de hoje, o cara que operou meu pai. Fala como que é operar o Cabrini da. O achismo com o operado, aí leva o pai depois. E aí tem os comediantes Série B também que vieram, que é Bruno Lambert, Thiago PH. Porra, Bruno Lambert, Série B. Né? Bruno Lambert é dele. Não, né? Nem comediante, é só um débil mental. Ele rouba o Danilo, eu já vi ele roubando dinheiro do Danilo, eu já vi ele roubando, e eu falei pro Danilo, esse maluco te rouba, aí ele dá risada, acho que eu tô brincando, falei, ele rouba você, eu já vi, e eu quero daqui 3 anos olhar na cara do Danilo e falar, vai otário, trouxa, eu te avisei, porque vai ter o roubo lá no My Funk, é questão de tempo, eu já vi ele roubando dinheiro lá. Você já viu o podcast da gente falando sobre coisas do MyFunk aqui? Ah, vocês falam do Danilo pegando a asiática? Não tem essa história? Então, o Cássio não fala dessa história. Não, não era dessa história, ele não mama o Danilo falar. Também no banheiro. Não. Oh. É outra história. Ele foge do assunto? Ele foge do assunto. O Danilo tá dando ele dinheiro, piscou pra mim agora, pô. Não, piscou. É o novo camejo do Danilo. É o novo camejo. É, foi esfaquear ele pelas costas. Foi esfaquear ele pelas costas, igual a camejo fez. O que eu quero falar, pô, é outra coisa do My Funk lá aqui. Não, deixa pra lá. Então, fala, caralho, fala, fala. Não, que eu tô com pena. Não. Pena do que você tá com pena? Virou pai, né? Virou pai, virou tá vendo pai? Tá assim, virou é isso, pai, mano, é isso. Parabéns, é isso. Mas assim, velho. Daqui a pouco tá fazendo show com o Márcio Donato. Márcio Donato, não. Marcinho é bom pra chegar tanto. Marcinho é foda, ele é bom demais. Você acha ele bom? E o Marcinho é sangue bom. O ser humano, né? Aqui, não, tranquilamente. Ele vem aqui. Aí, pô, eu gosto de gente assim que. Bom, ele é bom, ele tá nem aí pra nada. O Marcinho, ele não tem uma amizade na comédia, ele não gosta. Pô, comediante é chato. Comediante é chato pra caralho. Marcinho é o cara que. Ele é muito na dele. Uma coisa que a gente que conversa muito assim com a classe operária da comédia e com o público descobre é que muita gente fala que o Márcio é o melhor dos quatro amigos. Muita, é uma coisa que muita eu discordo, gente. Obviamente. Não acho que tem o melhor lá, né? Eu acho todos são ruins. Mas é uma coisa que a gente escuta de muita Mas gente. Mas você tivesse que escolher um. Vai, tem que escolher um. Você fez seu quadro agora. Tem que escolher um dos quatro. Um dos quatro? É. Porra, aí você me. Não, tem que escolher. Porra. Eu coloquei o Lucas Ramos no seu quadro. Escolha, ó, escutem o que eu tô dizendo. Porra, não sei. Não, escolhe um, porra. Tudo vai ficar ruim, velho. Não, escolhe um. Um. Então, ó, se eu escolher você, vai parecer que é porque você tá aqui. Se eu escolher o Afonso, vai contra a minha ideologia, porque ele rouba a piada. Se eu escolher o Thiago, também vai contra a minha ideologia, porque ele finge que é maloqueiro. Então eu escolho o Márcio. Eu acho que é por isso que acho. Então você gosta do Márcio. Olha, dá o cu pra ele, então. Toma no cu. Vem aqui, o cara tá babando eu. Vai o Márcio Donato. Ai, vai dar estrelinha daqui a pouco também. Toma no teu cu. Cara. Pensei que você ia se render. Não ia se render. Não, o cara se render é muito. Você nem dá dinheiro pra ele já mamar a nossa bola. É foda, né? Foi boa. Não, ó. Que fique bem claro, vou dar minha opinião. Nenhum de vocês chega perto do nosso nível. Nem, claro que não. Isso eu concordo muito. De forma alguma, vocês. Concordo. Vocês me lembram muito eu quando tava começando. Não em dinheiro, mas. Na desenvoltura, nas piadas. Caralho. Ó, você lembrou a força agora, hein? Usando a piada. Por ser.
Afonso, quem falou isso? O Whindersson. Ah, não, mas o Whindersson... Ah, essa piada é boa demais, né? É. A fila foi muito boa. Mas o Whindersson não é tão engraçado. Comigo fica mais porque eu não tenho tanto dinheiro. Legal, não, acho não sem graça. Muito, muito idealista. Como a gente fica muito idealista, fica chato. Na lição de moral, quer salvar o Piauí. Tá bom. Fica chato, salvar o Piauí. O Super Piauí. É, simples... É salvar o Piauí. É um herói que o poder dele é soltar água. O Super Piauí. Ainda bem que é um outro nordestino falando. Ai, mas sério, não é porque tá aqui na minha frente não, mas por conta do estilo parecido de humor, pra mim, eu escolho, se fosse pra escolher, eu escolheria você. Mas pelo estilo. Tu acha o estilo da gente parecido com Eu não vou pagar essa pizza, já tô avisando. Não adianta puxar o saco, não vou pagar essa pizza. No teu texto tem quantos goleiro Bruno e Elis Matsunaga. Eu falei isso no The Noite que eu fazia muito isso no começo. Vou te falar um bagulho que você vai aprender agora que você tem filha. A galera vê bagulho de internet. Quando você precisa postar alguma coisa pra dar, pô, a venda tá baixa, joga alguma coisa, divulga show. A melhor opção nunca vai dar processo é goleiro Bruno, Suzane, Nardoni, isso aí não vai dar B.O. nunca pra você, porque eles são as piores pessoas, piores seres humanos, que eles, não vai ter ninguém pior que esses caras, entendeu? Então é o único que não vai dar treta. Quando você, mano, já teve processo que eu paguei 50 pau, eu já fui em delegacia da explicação de piada. Então é muito melhor você postar algo que não vai dar B.O. e deixa pra fazer no show o que você quer fazer mesmo, quem quiser ver ao vivo. Aí no teu show tu não cita o goleiro Bruno, nem Suzano von Stoff, nem Matsunaga. Não, muito raro. Nem Brumadinho. Só quando tem... Tá falando que você cita, né? Quando... Foi? Qual show que você foi? Foi no ano passado. Aonde você foi? Foi no mesmo... Não, mas eu vou te falar uma coisa. Eu vou, primeira coisa, isso e o outro ponto é, eu acho uma puta pagação de pau pra comediante gringo. Pô, minhas referências também são lá de fora. Eu gosto mais pra caralho do comediante lá de fora. Mas tem uma puta puxação de saco, por exemplo, o Chapéu. Ele fala do Michael Jackson desde quando ele era magro. Nesse último especial falou de novo, esse cara, ah, que gênio, fala do Michael Jackson. O Michael Jackson é o goleiro Bruno deles. O Nardone é essa mesma coisa, aquele maluco lá, que comeu os outros, o canibal lá, é a mesma bosta. Jeff Dahmer. O jogador lá também, o Jay Simpson, todo mundo faz piada dele. E o do Michael Jackson, aquele maluco que todo mundo paga um pau hoje, acho que é o melhor comediante do mundo lá, o que interage pra caralho, fugiu o nome. Andrew Schultz. Pô, tu falou quer... também. Não, quer... mas falou. Ele foi foda. Mas falou em não, tudo forma bem, engraçada. Tudo bem. Mas tá, eu acho que o bagulho é a abordagem. Eu falei da Suzane, no show eu falava porque... Dois motivos. Primeiro que era uma coisa real que aconteceu com o meu advogado, dele falando disso... Perguntando, não sei porque a gente entrou no assunto que dela ser gata ou não. E aí ficou nessa conversa. Eu comeria a Suzane. E é isso, a premissa era essa. Todos nós eu gosto dessa premissa, eu vou falar disso. Uma curiosidade, eu tenho advogado civil e o criminalista. O meu advogado do criminal é o mesmo do... Como é que eu era disso, entendeu? Eita, é. Então, mano, eu acho uma cagação de regra mediante gringo ficar todo mundo. Não, o Chapéu é o gênio. Do Danny 2? O Jim Jeffers fala também. Acabou a bateria, mais Pix que desligou. Ele tava falando demais. Ó, eu acho engraçado, eu faço, mas eu acho que tem que fazer. Eu acho que tem que fazer. Se você tiver uma premissa. Sem bateria, tá? Só tem o microfone agora. Se tiver a premissa. Só tem o microfone agora, pessoal. De... O seu também acabou? Acabou, só tem. Para agradecer aqui a Sarah Monique por esses excelentes microfones que duram 10 segundos. A câmera ainda tá ligada, mas Pix. Ainda tá. Ó, eu acho que tem muita apagação de pau pra comediantes gringos, pelo ponto de que os melhores estão lá, óbvio, mas também tem muito comediante ruim. O que eu acho da diferença de lá pra aqui é que aqui os caras usam o punch da piada. Sim. É falar o nome do assassino. Tô te dando os exemplos das abordagens que eu usava. Por exemplo, outra coisa que aconteceu... Quando eu lancei o catarse da minha série, o processo, a nossa série arrecadou menos que a do goleiro. O goleiro Bruno abriu uma vaquinha pra, pra pagar alguma coisa que ele ia ser preso pela pensão alimentícia. E o dele deu mais grana. Eu falei, como é que eu não vou falar isso? Isso é muito engraçado, entendeu? Eu acho que pode falar sim. Eu, na minha opinião, eu acho que não tem nada demais falar, não, esses assuntos. Se puder segurar aí, por favor, obrigado. Eu também concordo. Eu acho que foi a primeira vez que um comediante brasileiro me fez pensar. Faz todo sentido que você falou. Faz todo sentido que você falou. E é isso aí, cara. Pô, não sei vocês, mas eu me diverti bastante na live de hoje, cara. Acabou. Agradecer a Sarah Mônica que acabou.
com o podcast. Olha, obrigado, grande patrocínio, tá? Que era o que a gente precisava aqui, o microfone que não funciona. Parabéns! Parabéns! Pessoal, muito obrigado por acompanharem a live. Batemos aí 1.900 pessoas? 1.900 pessoas simultaneamente. É, queria agradecer a Adi por colar aqui. Vê se para de copiar a gente. E para finalizar, queria dizer que é um ótimo ano para o Santos cair, porque ele desceu no mesmo ano que o Pelé. Muito obrigado, pessoal. Valeu, pessoal. Muito obrigado. Isso, torne-se membro. Tem um vídeo exclusivo essa semana só pra quem é membro, porque eu faço vídeo de opinião também, quer dizer, quando tem uma piada, eu lanço opinião. É. Não é que nem camejo, que é só opinião. Isso aí. É. Isso aí é você querendo a AdSense, é o que eu te falei dos caras ficarem postando vídeo que dava. E hoje nem dá no YouTube a AdSense, igual dava, tem uma época que dava uma grana boa. Exatamente. Então torne-se membro, é só R$4,99. Às vezes eu sorteio, vou ser honesto, eu sorteio às vezes quando dá. Não tem uma frequência. Todo mês tem sorteio, não. Vamos ser honestos. Faça ingresso pros quatro amigos. Sorteio ingresso pros quatro amigos. Mano, infelizmente já tá tudo esgotado. Você não pode sortear uma coisa que não existe. Eu já ia falar que eu não maltrato o meu público. E aí, muito obrigado, o Dick apareceu. Olha, shows. Tá bom pra caralho, ó. Parabéns, ó. Parabéns, ó. Agora tá ligado essa bosta, mas não funciona. Tomar no cu. Foda-se. Por favor. É bom que ninguém tá ouvindo o que ele tá falando. Segue eu e Abner no Instagram, no TikTok, no YouTube. Abner também tem um canal dele, Shows, que é o seguinte. É, semana que vem, Centro-Oeste, Luiz Eduardo Magalhães, na quinta-feira da semana que vem. Aí depois vai ter Goiânia de novo. Goiânia, duas sessões, Brasília e Iporá. E Cuiabá. E o último show do ano em São Paulo, no Hilário, Tatuapé. E outra coisa, ano que vem a gente vai fazer... inclusive, se você puder participar, no dia 20, a gente vai fazer uma... 22. Uma cerimônia de... homenageando a comédia do nosso jeito, ofendendo, né? Vai se chamar Troféu Ofensa, dia 22 de janeiro, de onde? Lopes. Vai ser no Teatro B32. Onde fica isso? É São Paulo? É São Paulo. É novo, é bonito. É bonito. E aí, você tá convidado, obviamente, 22 de janeiro... É, provavelmente a gente tem que olhar na agenda dos quatro amigos pra ver se ele tem data, porque o solo dele. Numa segunda-feira? É, porque geralmente não tem show na segunda, né? Tá tomando cu, segunda-feira ficar em casa. Que porra de virar agora? Então, pessoal, mais um motivo pra você ir. Di Lopes não vai estar lá. Muito obrigado, um abraço. Me agradeceu ao Gabriel, me agradeceu ao. Acabou. Já foi.